Saudações, Lebres. Essa câmera, eu sempre. Saudações, Lebres. Finalmente aqui, ó. Estamos estreando o primeiro real na prática agora, pra valer. Primeiro episódio de Vox Lab. E aí, Diogueira? Ó, muito bem-vindo a todos aí nesse grande bate-papo. O convidado hoje é gente finíssima, não tem nem o que falar desse Pô, você cara, mano. aboliu o Salve, Salve Quadrilha? Ah, desculpa, salve, salve, Ah, quadrilha. tá. Me cortaram já isso aí já. Tamo aqui, copiloto Diogueira junto comigo aqui, Tamo comandando a junto. nave mãe. E, cara, vamos começar na pressão. A gente trouxe um cara aqui, Fernando Cunha, pra trocar uma ideia com a gente, Fernandão. Opa, opa, opa. Caralho, mano, Obrigado, obrigado pelo brigadaço, velho. convite. Rapaz, eu vou te falar um negócio. Eu adoro ser cobaia, né? Tô Padre, sabendo que eu sou o primeiro. você foi escolhido a dedo pra ser o primeiro, Antes padre. de ter Pô, que podcast, a gente já bom. tinha te escolhido, na Que real. bom saber disso, que É que bom você não saber sabe, ali disso. naquele quadro tinha uma lista com. Seu nome tava encabeçando a lista E que eu tô tinha ali. vendo ali a lista. Muita gente bacana. Érica Salazar. Vai vir o Fink aqui também. Ah, tô também, tô também. Caramba, tem uma galera fera aqui, hein? Tô gostando de ver. Mas, gente, mais uma vez, obrigado pelo convite, Felipe, Diogo. Obrigado vocês pela iniciativa. Eu acho esse negócio de podcast, cara, uma coisa muito foda. Eu tenho um amigo particular que tá voando no podcast, que é o Mítico. Alô, Mítico, vou te mandar o link pra você assistir como é que faz Alô, podcast, Mítico. seu Salve, pode viado. pá. É, o Mítico é um irmão que eu tenho, fui empresário dele. E assim, cara, quando vocês trouxeram essa proposta para mim, eu falei, claro que eu vou, adorei a iniciativa, já convidei meus amigos a participarem, a galera já está curtindo, e eu acho que vocês vão ser o precursor de uma ideia que vai alavancar Juiz de Fora. Pô, cara, brigadão, mesmo. Deus Porque, te assim, ouça, pra gente padrinho. ter um cara do teu know-how sentado aqui com a gente já de cara, já fala muito sobre a credibilidade que a gente quer passar. Porque eu e o Diogo, a gente tá trampando isso aqui, ó. Não, Diogo, Nossa, tem um muito passo tempo, pra padrinho. levantar. Porque a gente tem um projeto Só de. não sair do papel, né? Você fala É, porque, naquela, assim, o mas. momento que a gente tá vivendo tá difícil pra todo mundo e tal. Então, assim, a gente queria também pra dar essa abertura pra uma outra galera que precisa também vir aqui apresentar trabalho, contar história e tal. Então, tipo assim, pô, ter você aqui, até pra dar um dos assuntos que a gente quer muito tratar aqui é de evento. Porque o evento tá aí engessado há quase 2 anos também, é um assunto que a gente precisa tratar. Então, pra gente é sensacional você estar aqui, cara. Obrigadão mesmo. Não, eu acho super válido, né? A gente sabe que o mundo hoje é digital, a galera tudo migrou para o digital, e esse projeto aqui tem tudo para ser de muito sucesso, e vocês vão abordar assim assuntos que vai fazer bem para a sociedade, é interessante a sociedade ouvir, e eu estou feliz em poder falar um pouco da minha profissão, um pouco do meu É trabalho, isso aí, e estou aberto a fazer responder qualquer pergunta. porra, boa. Diogão, Qualquer então. não, qualquer não, por favor. É, qualquer não. Qualquer tempo. Ô padrinho, então, o Aqui Filipinho. pode beber, né? Pô, à Ó, vontade. volta. Ah, inclusive, assim, antes da Inclusive, gente começar, agora você falou em beber, pô, à vamos vontade. fazer aquela graça Ah, pra galera que verdade. tornou possível isso aqui, né? Agradecer, Porque, né? ó, primeiramente, tem engraçado, tem uma galera que tornou possível o Vox Lab, assim, um pessoal que as marcas que acreditaram na gente, que tornaram isso possível, tem uma galera que tá apoiando a gente já, que tá com a gente, mas tem uma galera que acreditou pra valer, que é a galera da Souza Gomes, que chegou firme aí pra poder apoiar a gente, e a galera da Arbex. Então, galera, é o seguinte, ó, a Souza Gomes é a única imobiliária que descomplica a sua busca para comprar, vender ou alugar em segurança. Serviços imobiliários inovadores, tudo para facilitar a sua vida na hora de fechar o seu negócio. Eles descomplicam a sua busca. É uma equipe capacitada e um clube de vantagens único. Encontre o seu imóvel para comprar ou alugar em Juiz de Fora, na planta ou usado. Apartamentos, casas, coberturas e imóveis comerciais. Se você estiver procurando aí um AP para morar, algum lugar para alugar, algum lugar em Juiz de Fora, que é um lugar legal de morar para caramba, vai ali na Itamar Franco, 2800, no bairro São Mateus. Tem também aí, cara, você tá precisando comprar carro, Diogo? Também, ué. Tá todo mundo sempre aí, às vezes. Inclusive, você está falando aí, eu já estou conversando com o meu xará, o Diogão lá, meu xará, o meu pezinho, né? Estamos preparando meu esquema lá, hein, Diogão? Estamos chegando aí. Se você tiver precisando aí trocar de carro, comprar um carro, a galera da Arbex está preparada aí também para te atender. Eles são uma revendedora de carros usados, eles têm veículos com qualidade incrível e parcelamento para facilitar a tua vida. Eles são uma agência de veículos especializada em satisfazer as suas vontades. Então você vai chegar lá, você vai ficar bem à vontade na hora que você estiver lá. Carros populares e de luxo. Se você tiver precisando de carro, vai ali na Avenida Deusdedito Salgado, número 3600. É lá no Center Car, né? Center Car. Center Car, moleza, chega lá, fácil. Galera, para você que tá acompanhando a gente agora, que tá começando aqui, se por acaso você quiser anunciar com a gente, cola com a gente aí
no nosso Instagram, que eu acho que é o caminho mais fácil para vocês encontrarem a gente. A gente está com o site em produção, tem muita coisa para sair ainda. E se você já estiver interessado, cola com a gente que a gente está aqui fácil, fácil para fazer um contato com vocês. Beleza? Tamo junto. Aproveitando a deixa, eu podia ir lá e trocar aqui carro velho seu e pegar uma nave. Eu tô cansado de andar carro velho. Não, não quero nem levar em consideração. Tô cansado de andar com seu carro velho. Carro que eu ando, não. Quero andar em carro novo agora. Alô, Arbex. Ô, gente, eu quero aproveitar também aqui, cara, as marcas que associaram a esse projeto são marcas que sempre colaboraram comigo nos meus eventos. Arbex Automóveis, o Felipe Arbex, a Gleice Arbex, estão sempre apoiando a cultura local. O Diogo da Souza Gomes, junto com o Vitor, junto com a Norma, também estão sempre apoiando. Vocês estão começando bem, começaram forte. E ainda para beber, nós temos a cerveja Antwerp. Valeu, meu amigo Saulo. Meu amigo Saulo aí, ó. Meu amigo Daniel. Forneceu pra gente aqui a cervejinha aqui. A cervejinha tá lotado o freezer aqui, ó. Vocês sabem que junto com a Antwerp, a gente faz o maior festival de rock da região, já entre os maiores do estado de Minas. Inclusive, né? Tamo lá, quando voltar, a gente tá junto lá, com né, padrinho? Tamo junto em tudo. Inclusive, assim, a Antwerp era uma marca que a gente estava mesmo em busca, porque a gente acha que isso aqui tem tudo a ver, entendeu? Então, assim, ter uma marca de cerveja, até porque esse papo é maneiro, porque as marcas de cerveja aqui, artesanais, ganharam uma força muito grande aqui na região. E a Antwerp tem um peso danado, né? Sim. Então, assim, ó, galera que tá aí com a gente aí... em quase todos os eventos. Pô, valeu, cara. Valeu demais pela confiança de vocês aí. A gente vai fazer jus aí pela confiança, beleza? Obrigadão mesmo. Tamo junto. Parabéns, Padre. Empresas estão apoiando essa galera aqui que tá foda demais. VoxLab, eu também apoio e vamos pro assunto. Vambora. Fernandão, então, e aí, você, produtor de eventos, é também empresário de artista, como é que funciona o seu trampo com a galera? Bom, tem 2 anos, então, que eu tô desempregado, né? Porque empresário de artista e produtor de eventos... Padre, a gente também tá desempregado. O que diz respeito à arte, tá... A gente tá desempregado também. Por isso que a gente tá com tempo, a gente é convidado pra fazer qualquer entrevista, a gente vai. A gente tá com tempo pra tudo, tá? Se quiser ficar aqui hoje 3 horas, casa é sua. Tamo aí. Mas brincadeiras à parte. Cara, eu comecei, na verdade, como músico, né? Tocando pandeiro numa banda de... Queria muito saber disso aí. Tocando pandeiro numa banda de pagode. E ali, cara... Fala o nome pra gente. Chamego do Samba. Ah, muito inclusive bom. Tem um músico que compõe a banda de vocês aí, Malibu. Quem? Baterista. Ah, o Coxa. Fala, olha, o nosso Coxinha dinossauro. Sempre foi pagodeiro. Tá? Sempre, eu tô sabendo disso. É porque o Coxa é meio metido a metaleira do inferno, nunca você foi, sabe, né? Botou um monte de tatuagem. O Coxa é aquele satanista que não pode ver uma barata, né? Bota capeta no braço. Eles tinham pedido pra fazer uma camisa pra escrito Cox 666. É. Não, o nosso uniforme lá, cara, era rosa, era vermelho, era amarelo, assim. E ele tinha que tocar e fazer dancinha, passinho. E todo show que a gente faz, ele volta chorando. Você lembra dessa época? Lembra da época dos pagodes 90? Claro, cara, metade, molejo. Coxinha era igualzinha. Ele botava aquela blusa de seda assim, ó, engomado, e fazia passinho. De seda? Arruma as fotos dessa aí pra gente. Pode. Fazia passinho. Vou mandar as fotos pra vocês postarem aí. Ah, Coxa, hoje você tá ferrado, cara. Coxinha, minha função nesse mundo é acabar com a sua vida. Manda todas essas fotos pra mim, por favor. O Coxinha, ele paga essa de mal, padrinho. Vamos falar, pessoal. É o único que volta chorando na van depois. Você sabe das histórias, né? Não, toda vez vai chorar, eu não toquei bem, vou parar de tocar, cara, porra. Todo show tem a síndrome de que não tocou bem. Mas é porque ele é muito perfeccionista, o Coxa é um cara que eu amo de paixão, e é um dos amigos que eu tenho até hoje na música, e assim, e gratidão por essa amizade permanecer. Agora, depois disso, surgiu minha paixão pela música, e aí eu tenho um outro amigo aqui, que eu sempre falo em qualquer entrevista, o Petrone, que é pai do Henrique. Poxa, o grande Petrone. Acabei de fazer um show. Petrone chegou perto de mim e falou, Fernando, vem cá, cara, por que que você não só organiza? Porque, cara, você toca pandeiro, mas fora do tempo, você atrapalha a banda inteira, cara. E, pô, eu achava que eu sabia, bicho. Eu achava que eu sabia. Você achava que tava bafando ali. Não, porque, ali. Cara, eu lembro da carteirinha de músico, sim, que você tirava na galeria, Constança Valadares. Eu tirei minha carteira de músico, cara, em 96, hein? Nossa, então, assim, senhora. Eu achava que eu era músico, cara. Dava carteirada, igual militar, meu irmão. Tem isso comigo, não. Chegava. Essa época a gente tinha moral, né, padrinho? Eu dava carteirada essa de música. Essa época a gente tinha moral. Eu achava que eu era músico. Aí veio o Petrônio falar que eu não sou músico, que eu tava atrapalhando a banda. Mas, cara, eu tenho que agradecer muito o Petrônio. Então, você pode dizer que o Petrônio salvou a sua vida? Não, posso dizer que o Petrônio me ajudou, né? Mas salvou não, porque eu tenho a paixão pela música, né? Não, eu sou um músico frustrado que deu certo. Isso aí. Mas nessa época você não agenciava, você tocava mesmo, você era músico brabo. Eu tocava, eu tinha essa banda lá. Cara, como é que era a cena da música, assim, aqui em Juiz de Fora, nos anos 90, cara? Assim, na verdade, era
Hoje a gente tem a tecnologia da internet, a gente tem facilidade para estar divulgando o trabalho, o autoral. Antigamente, a gente era tudo sonhador, cara. A gente ia na raça, colava cartaz em poste. Antigamente era romance puro, né? Panfleto com horário de intervalo de escola. Era só apaixonado antigamente. Sala, sortear ingresso. Não tinha negócio de sortear ingresso no Instagram hoje, não. É de sala em sala de aula sortear ingresso. Sim. Colar aqueles lambe-lambe na Rio Branco inteira ali. Isso, de madrugada. E tinha que esperar quando a pessoa colasse, engolar em cima. Então, assim, era uma rivalidade gostosa, guerra, né? Era uma amizade boa. Mas, enfim, as coisas aconteceram dessa forma. E eu migrei para a venda de shows, né? Eu comecei a vender os shows, acatando ao meu amigo Petrônio. E, assim, eu me tornei referência de venda de shows e comecei a vender vários artistas, não só da cidade, como os artistas nacionais. E daí surgiu minha profissão de empresariar artista, né? Até que eu assumi o Alan Alisson, eu assumi o Alex Alexandre. Você chegou a assumir o Alan Alisson na época? Sim, fui empresário do Alan Alisson na época de... Poxa, época boa de parlatório. Não, eu ia muito. Então, depois eu assumi eu já fui empresário também do Muamba, fui empresário da... Salve, Muamba. Salve, galera, Poeminho. Só perguntinha, essa época de Alan Alisson era do Montezinas também? Ou ainda não era você? Não. Alan Alisson... É, geração 2, ah, né? Geração 2. Já ah. Com esse Alan Rodrigues e o Alisson. Que lá eu frequentava muito a época do... Mas vivemos uma fase muito boa. Um abraço pro Alan, um abraço pro Alisson. Muito carinho por vocês também. E gratidão pela história que a gente construiu juntos. A cena aqui de fora é muito boa, né? É muito, muita boa, bom, né? Muito boa. E depois eu peguei, assumi o Leonardo Feito Fabiano, no qual eu já estou há 14 anos, né? E tenho hoje o Ousa Samba. Tenho... Aí tem outros artistas nacionais tá que a gente mais já assumiu o trabalho também. Tem a Malibu, que essa é muito maneira. Que a gente está aqui faltando, negociando, mas vocês querem me dar um percentual muito pequeno, não dá para investir, não dá para investir. A gente está te dando um percentual de 90% pequeno, né, Padre? Então, cara, não, cara, o certo era eu ficar com 95%, tá. Porque o cara tem que vamos negociar isso aí, 92. A gasolina está 6,30, eu tenho que viajar para vender vocês. Não, tá certo. Cara. A gente fecha em 92,5, então. Ó, nós estamos para lançar um negócio aí, cara, nós estamos trabalhando pesado nessa pandemia aí, mas vamos lançar um negócio. A gente vai lançar um forrozão agora, não tem noção. É, olha isso aqui, cara. Você já ouviu o forrozão? Eu amo o som da Malibu. Eu acho vocês, cara, é muito eclético. Não dá pra definir o que é Malibu, né? É essa a intenção. Então, esse é o nosso sonho de construir. Cara, e isso é muito legal. Eu tenho uma parceria hoje com o Dudu Borges. Come, padrinho. Dudu Borges, cara, eu só consigo comer depois de falar, porque eu não consigo falar comendo. Não pode falar. Isso foi uma educação que minha mãe me deu de pequeno. Mas desculpa, se você tá, padrinho? Eu fico mal educado. O cara falou de boca cheia, velho. Ô, DJ Calan, corta aí. Corta esse pedaço, por favor. Corta não. Gente, corta... brincadeiras à parte. Eles falaram que podia ser descontraído aqui, tá? Pelo amor de Deus. Inclusive, tem uma história que eu quero saber dessa época de amigo do samba aí, que... Ah, tem várias histórias. Tem várias. Várias histórias. Você tem uma pessoa íntima aí que me contou quase tudo da sua vida. Você sabe quem que é. Daqui a pouquinho eu vou te fazer umas perguntas... Pode fazer que eu... Venenosa. Pode fazer que eu responda. Eu tô sabendo que não vai ser ao vivo esse, então eu consigo pedir uma edição não, aqui pra vai, me ajudar. E, sem cortes. Mas aí, Diogo, o que eu falo do som de vocês, cara, assim, eu percebo... Hoje eu tenho uma parceria com o Dudu Borges, que é um dos maiores produtores musicais do Brasil, né? O cara que lançou... Nossa. Jorge Mateus, lançou Michel Teló. Dessa nova geração, João Bosco, todos. Acho que de cada 10 sertanejos estourados no Brasil, 7 é produção dessa dele. Dessa nova leva que veio nos últimos 10. E aí a gente... Conversando, a gente falando sobre a Atitude 67, que é um som que realmente a gente não consegue definir se é pagode, se é um samba rock. São swing, os moleques são muito talentosos mesmo. E essas coisas, cara, que vocês estão fazendo, eu comparo muito a isso. Eu acho que o som de vocês é um som que... Poxa, cara, vocês viajam pela onda do forró, do reggae, do pop. Do surf, já gravaram rock, com o Leonardo, fez Fabiano Evidências. Já. E assim, cara, uma galera tatuada, com visual bacana, de pop. Mas vamos tocar um rock, lança aquele forrozão arrumado, aquele arrasta-pé, ninguém entende. Eu acredito demais no show de vocês, no projeto de vocês, mas na vibe de vocês. Essa. É porque hoje em dia não tem que inventar mais, né, padrinho? Hoje em dia a gente tem que misturar o máximo que puder. É, mas tem sempre essa parada, a gente não tem muito preconceito com som, né? A gente é músico e gosta de música boa. Sim. Então a gente sempre fala assim, cara, quando a gente montou a banda, né, Diogo, lá atrás, de vez em quando, até aconteceu isso pra todo mundo. A gente ia falar, cara, a gente queria fazer um som que a gente pudesse não ficar com a marra. Se a música tá indo pro forró, vai pro forró. Se ela tá indo pro, sei lá, um baião... Cheguei com a música agora, toquei. Ah, você tá com cara de pagode. Vai ser pagode. É. Cara, mas assim, hoje eu exerço a função de empresário, de artista, sou produtor de evento e também sou contratante, né? Eu também tenho casa noturna. Então, o que acontece, cara? O que a gente hoje visa... quando a gente vai contratar um artista, é justamente isso, cara. Porque muitas vezes, cara, o cara quer fazer o som dele, porque ele gosta, porque ele ama, porque ele tem paixão por aquilo,
mas esquece de comercializar, cara. A gente tem que vender a nossa arte. Não adianta. Não adianta ser um bom artista se você não consegue comercializar a sua arte. E aí, cara, você vai ser um artista que vai viver de sonho. Ele tem que ver dentro daquilo que ele mais gosta, o que é mais comercial, o que vende. Não adianta, eu gosto de estar cinco aqui. Esse vende, então faz esse, cara. Exatamente. Porque também você fazer o que você não gosta só por fazer, aí é prostituição. Não vai dar em nada. Eu chego até a falar o seguinte, meu amigo, o que você quer ser? Músico. Então ele já definiu que ele quer ser músico. Desde o momento que ele é músico, ele é músico. Se ele tocar forró, sertanejo, axé, ele não tá se prostituindo. Ele tá exercendo a função que ele escolheu. Músico. Sim. Entendeu? Porque assim, cara, é muito desvalorizado ainda a classe artística e musical no nosso país. E a gente sabe o quanto que a galera trampa. Poxa, prova disso é essa pandemia, cara. Fomos esquecidos. Quando eu falo fomos, que eu também sou da classe artística. Mas assim, até tocando nesse assunto, cara, que a gente já ia... Inclusive, o pessoal acha que a classe artística são só os cantores, né? Não, é muita gente. Eu e o Diogo, a gente tava conversando aqui, um dia que a gente gravou o piloto, a gente tocou nesse assunto, né? E a gente falou assim, cara... Qual piloto? Você já vê quem? É porque tem um... Piloto é o episódio primeiro de todos. A gente já tinha entrevistado o Rubinho. Não, foi só nós dois trocando ideia pra testar o equipamento. Tava uma favela danada aqui, tudo caindo, pendurado. Isso aqui pendurado. Não, pô, falei, cara, acho que a gente entrevistaram o piloto. Vai aparecer um piloto aí também. Vai aparecer um piloto aí, cara. O Rubinho te chamou ano passado pra ver se ele chega. Então um pouco atrasado. Ele vai chegar. Mês que vem tá aqui. Cara, mas a gente tava trocando ideia e o... A gente tá falando que é o seguinte, cara, porque o pessoal falou muito aí de auxílio emergencial, porque o mercado tá parado e o comércio vai quebrar. Só que esses malucos do comércio, cara, por mais que quebrou, fechou loja e tudo mais, mas pelo menos aos trancos e barrancos abriu e fechou, foi e voltou, foi de porta meio aberta e tal. A música, cara, foi a primeira coisa que parou e até agora nada. E o pessoal acha que, assim, evento é showzinho. Mas, assim, esquece que tem a festa de aniversário, é a formatura... É aquele evento que tem lá do Gado Leiteiro no interiorzão. Garçom, operador de luva. Fernando, cara, Zanais, todo o mercado aqui isso mexe. Como é que vocês estão fazendo, mano? Como é que a galera tá fazendo pra se virar? Cara, na verdade, eu participo de vários grupos, né, cara? Tem grupo que a galera carinhosamente chama Grupo da Graxa, que é ali, cara, que são os profissionais mais prejudicados. Exatamente. Porque aquele cara é o técnico de som, é a galera do backstage, é o técnico de luz, o road, o segurança, o barman, mas fotógrafo, enfim, cara. Fotógrafo, filmmaker, todo mundo. Realmente, a classe, o show business, ele movimenta muita gente e movimenta não só a cultura, ele movimenta também, cara, um mercado financeiro imenso, né? Mas, realmente, eu vejo um descaso. Lógico, é uma doença grave, é um vírus que está matando, a gente tem que respeitar, a gente tem que ser consciente disso, mas a gente tem que fazer uma retomada com consciência, saber que existem formas de a gente se prevenir, claro que a prioridade é a saúde. Tem que achar um caminho. Tem que achar um meio termo. Os caras estão largados, né? Achou para todos, achou no comércio, achou para o ônibus, achou para a igreja, achou para todo mundo. Então, assim, pelo amor de Deus, eu sou a favor de tudo, eu sou a favor de religião, eu sou a favor do comércio, sou a favor de tudo. Mas, assim, eu acho também que o evento tem como existir e com precauções, com restrições, entendeu? Com regras. Mas simplesmente não voltar é um absurdo. Eu tenho caso, cara, de amigos que passam necessidade, mas necessidade de comida, cara. Isso que a gente tá falando, porque assim, a gente viu aí que foi criado, tipo, alguns auxílios e tal, mas você não viu um, assim, auxílio cultural. Porque eu já vi alguns embates na internet do cara falando assim, vocês estão malucos? Vocês vão preocupar com cultura agora e tal? Aí, tipo assim, falei, cara, mas você sabia que o cara que faz show, ele também tem família, o cara também paga conta, o cara tem aluguel pra pagar. Por que que ele é diferente de você? Os caras acham que, assim, como é boêmio, como é uma coisa noturna, que é bagunça, cara, é trabalho, né? É trabalho também. Porque é só um freelance, né? Ele já tem um trabalho dele, vai ali... Não, porque os caras não consideram que é trabalho, né? Eu ouço muito a palavra, mas essa galera tem que se reinventar. Cara, pensamos, vamos supor que então não existisse mais doença no mundo. Cara, como é que um médico ia fazer um show? Você acha que o cara que estudou a vida inteira, estudou 10 anos, virou médico... Ele consegue, em 6 meses, virar um cantor, tocar um instrumento, não duvidando da capacidade, que ele vai conseguir também. Mas ele precisa se preparar. Então, assim, foi
A classe 7 foi pega de surpresa. O que a galera tá tentando fazer, se reinventar? Não, ele quer se reinventar. Ele vai fazer curso de quê aonde? É, mas não é muito fácil assim, não, né, não, ele cara? Vai fazer aonde? Tá tudo fechado. Vai fazer online? Dá pra aprender a tocar aonde, né? É. Vai fazer online, tá sem dinheiro. Grande exemplo são vocês. Vocês estão aqui buscando uma nova forma, né? Então, assim, sinceridade, eu fico muito triste com o descaso que tiveram com a nossa classe artística e musical do nosso país. Esquecimento total, né? Mas eu queria falar um pouco de coisa boa, mano. Vamos falar de coisa boa. Não, cara, fala aí, você já viajou seu turnê na Europa, né? Fala aí os artistas que você conseguiu agenciar assim grande que foram pra Europa. Whindersson Nunes? Não, na verdade é o seguinte, o Whindersson Nunes é de uma empresa, inclusive, de Juiz de Fora, né? Uma empresa que foi fundada pelo Alex Monteiro, pelo João Mendes, que são dois irmãos que eu tenho um carinho, uma gratidão muito grande, e o prazer de ter ajudado a fundar a empresa. Eu estava com um show no German, né, eu tinha uma casa chamada German Village, acho que todo o Juiz Forano. Nossa Senhora. E o Alex era o empresário do Gustavo Mendes, e o João era o produtor e irmão do Gustavo Mendes, me pediram para eu apresentar, eu ia fazer um show do Roupa Nova, me pediram para eu apresentar a galera do Roupa Nova pro Gustavo Mendes fazer turnê em teatro. Porque o Gustavo estava começando a fazer teatro. Gustavo Mendes, por favor. É. Né? Assim, uma cadeira aqui para você. Gustavo Mendes e João Mendes. Tá, queremos vocês aqui. Os dois. Eles vão vir em breve. E o Alex Monteiro também, que é um cara que eu tenho muito carinho, muita admiração. E aí o que acontece, cara? Quando isso aconteceu, eu fui e peguei eles, o Alex e o João, botei no meu carro, levei no Rio e apresentei o Sérgio e o Marcelo Pita, que eram os empresários do Roupa Nova. E ali rolou uma conexão e tornou-se a maior empresa da América, de humor da América Latina. Hoje é a maior do digital da América Latina. Qual lá tem um Wind. Estamos chamando Non-Stop. Non-Stop. Lá tem, inclusive, eu tenho um amigo meu aqui da Non-Stop presente, que eu amo de paixão, que é o Iguinho. Essa amizade nossa é uma amizade que vai ser para a vida inteira. E ali, cara, o que aconteceu? A Non-Stop decolou e a amizade ficou e eu fui assim, cara, premiado com a amizade deles e a gente começou a fazer muita coisa junto. Aí eles me chamaram para fazer a turnê do Whindersson com eles na Europa, a primeira turnê do Whindersson. Aí depois eu fui e fiz a turnê da Dani Russo na Europa. A Dani Russo é um produto de Non-Stop e Fernando Cunha, hoje junto com a Condizila também. Aí depois eu fiz a turnê do Kevinho, então foram três turnês que eu fiz na Europa. Com essa gratidão de conectar pessoas e ser retribuído. Como é que é esse trampo aí? Como é que você faz pra, tipo assim, gerenciar esse contato com a Europa? Porque, tipo assim, o artista vai pra Europa, ele vai tocar pro público europeu ou ele se encontra brasileiro na Europa e faz show pra ele? Você que levou eles lá, já tinham contato. Não, lá é o seguinte, aí surgiu a Non-Stop, aí o Whindersson estourou, inclusive o Whindersson, um dos primeiros shows do Whindersson foi no German. Foi no Diego. Tem um esquema que eu... Você lembra que o pessoal falava que a fotografia do casamento dele foi feita por um cara? Ele falou isso no programa de televisão. Foi um show teste. Primeiro show dele foi em Diego. Foi um show... Ele já fazia shows, né? Mas o show mesmo, com produção... Que ele formatou com roteiro, pra ele. Que a Non-Stop fez. Alô, Whindersson Nunes. Aí ele fez o teste aqui, né? Aí ele fez em Juiz Fora no German, dia de semana. Fala, Felipinho. Alô, Whindersson Nunes. Chega aí. Tem espaço para parar o jatinho aqui do lado. Aqui, ó. Tem um heliporto aqui. Tem. Pode vir. E aí, cara, aí a gente estava no Rio. Tava no Rio, eu, o Alex e o João. Surgiu o telefonema da turnê. E aí um olhou pro outro. Aí eles falaram assim. Aí a contratante lá, a Sandra, que hoje é minha sócia em outro negócio. Eu e Sandrinha, a gente tem uma sociedade hoje. A Sandra virou. Ele perguntaram quantas pessoas viajam. Aí um olhou pro outro, contaram. Aí um olhou pra. Fez o gesto assim, ó. Nós três, 8 pessoas. Aí eu vou, você vai também, vambora. Aí foi a primeira, e dali eu conectei com a galera de lá da Europa. E Deus abençoou, e depois possibilitou de eu apresentá-los pra fazer a turnê de outros. Aí foi o Kevinho, aí foi a Dani Russo. Cara, eu digo assim, é uma palavra que eu uso com muito respeito. Amizade, cara, ela é tudo. A gente precisa conectar pessoas. E isso Deus me abençoa. Né? Cara, é conexão. Tudo na vida é isso, é conexão, né? E aí o tempo passa e você vê nesse momento de pandemia, o João Mendes, que hoje não faz mais parte da Non-Stop, ele mora em Orlando, me ligou, veio pro Brasil, me ligou e me chamou, Fernando, e aí, cara, vamos voltar a fazer a parceria? Como é que você tá? O que você tá fazendo? Eu falei, cara, eu tô fazendo o que o peixe faz. Ele, o que é isso? Eu falei, nada.
Não, cara, tá maluco. Pessoa. É, ele foi, tá maluco, cara. Por um segundo, a quinta série baixa aqui direto. É, aqui, né? Aí ele falou, pô, Fernando, você não tá fazendo nada? Não, cara, tem uma Ferrari aí parada na garagem, vamos andar. Aí ele veio pra minha casa, ficou aqui na minha casa e a gente, ele começou a me conectar com pessoas. Hoje a gente tem parceria com o Dudu Borges, tem com o Márcio Garcia, tem com a Roberta Miranda, tem com o César Menotti. Eita. E assim... Você tem um rolê com esses caras, tem, assim, próximo mesmo, né? Tem uma, né, galera, é, próximo. Eu tô muito, muito feliz com essa nova fase, porque quando eu tava em Juiz de Fora, cara, Casa Noturna, com os artistas locais, eu tinha 32 prefeituras que eu atendia fazendo exposição agropecuária. Então, assim, a minha vida não era... Eu não tinha muito como dar atenção para outras coisas que surgiam. Então, essa pandemia permitiu que eu pudesse sair dessa minha bolha, né? Abriu o horizonte, né? E pudesse conectar com essa galera. E aí, hoje, minha vida está dividida em São Paulo, e Rio e Juiz de Fora. Ah, então, meio que expandiu, né? É toda a crise, expandiu. Oportunidade, né? Cara, a gente estava conversando... A gente conversa muito sobre isso, cara. Para mim, pelo menos, a pandemia foi uma abertura de horizonte, assim. Porque eu percebi o quanto do nosso tempo, dentro do sistema que a gente trabalha, ele é mal consumido. Essa coisa que a gente tem, claro que não é todo mundo que tem opção de né, falar assim, vou sair disso. Mas esse negócio de você acordar cedo, né, e 9 horas da manhã, pegar um expediente até as 6 e tal, aquelas 8 horas mais produtivas do seu dia, normalmente, ali, você tá meio que queimando, e quando aquela energia produtiva acaba, o tempo também acaba, que você chega morto em casa, né. Eu comecei a ver isso de outra forma agora na pandemia com relação à produção, que foi inclusive onde a gente mais produziu pra poder fazer isso aqui andar, porque a gente percebe que, cara, a vida... Do ano passado pra cá, ela deu uma desacelerada. A gente conseguiu perceber esses detalhes melhores também, né? Então, é que você para, dá uma respirada e fala, e agora? Aí, eu tá acredito nada, muito nisso, abre, cara. Né? Nada é tão ruim. A gente tem que sempre pegar o lado bom da coisa, né? É lógico. O que eu vejo de ruim nessa pandemia é um vírus que tá matando pessoas queridas. Tá matando inocentes. Tá... E a gente não tá conseguindo acompanhar a cura. A gente demorou para chegar a vacina. Eu não estou falando de política, não, pelo amor de Deus. Sim. Mas a gente sabe que demorou, que a maioria dos países já estão mais avançados que o Brasil. Mas o lado bom disso? O lado bom é que a gente conseguiu, cara, melhorar, evoluir como pessoa. Você não acha que... Ser mais fraterno, dar mais atenção à família. A gente começou a sentir saudade de abraçar os pais. Até de dar valor para algumas coisas que a gente não dava, né? De dar valor para algumas coisas que antes a gente não dava, né, cara? Você não acha que essa questão de pandemia aí, para todo o mercado como um todo, não só para música, você não acha que tem uma acelerada em alguns processos digital, não? Algumas coisas se digitalizaram e avançou para um caminho inevitável e acelerou o processo. Eu acredito, o digital já era uma tendência. Já era uma tendência, isso é fato, né? Eu falei há pouco tempo atrás que a gente colava cartaz e fazia sorteio dentro de sala de aula. Agora hoje tá a gente tudo na usa, palma da mão. Hoje a gente usa a rede social, a pessoa recebe panfleto, recebe sorteio de ingresso, enfim. O digital já era uma realidade. Porém, com essa pandemia, as pessoas entenderam que quem não sabia, aprendeu. Exatamente. Porque você tá fora do mercado. Porque, gente, a minha primeira reunião online... Mandaram eu baixar uns programas, eu passava uma vergonha, o áudio não saía, a câmera não saía, eu ficava arrumando. Hoje eu faço, em média, de 4-5 reuniões por dia. Não, e você percebe que você ganha tempo, na verdade. Exatamente. Você fala assim, pra que eu saí de casa? Exatamente. Que é o que fez as pessoas repensarem o sistema do home office, por exemplo. Que era um negócio que, assim, é super prático, é econômico pra muito lugar. Uhum. E tem uma galera que fica com aquela cabeça fechada, assim, eu pago o funcionário, ele tem que estar na minha cadeira aqui. Tempo todo. E aí você começa a perceber, pô, cara... Esse é o chefe, né? É, o chefe, o cara... Chefe. Porque se o cara tá sentado na cadeira dele em casa, a energia que ele tá gastando é dele lá, é o computador dele, é o equipamento dele. E ele vai ele trabalhar não tem mais o trâmite, horas ainda. É, porque ele não tem o trâmite do, tipo, São Paulo. O trâmite do cara... Cara, eu já estive em São Paulo, assim, na zona ali do Capão Redondo, que é longe pra caramba do centro. É 2 horas pra você chegar lá de carro, ou mais, dependendo se o trânsito é bom. 4 horas jogado no lixo. Cara, o seu dia como um todo, tipo assim, como ser humano, o seu dia foi 4 horas do dia jogado embora. Entendeu? Qualidade de vida fica onde, né? Se torna proveitoso e dá oportunidade também para as mulheres, mães, né, cara, que conseguem ter mais tempo com os filhos. Eu tenho hoje pessoas que colaboram conosco, trabalhando em home office, mãe que dá um intervalo, fica com o filho, ensina um dever, volta a fazer sua função. Eu também, eu quase não estava vendo meu menininho crescer. A pandemia chegou mais ou menos nesse período. Nossa, para mim fez muita diferença. Então a gente tem que levar... Tá em casa. A gente tem que levar o lado bom das coisas, né? É lógico que realmente a internet evoluiu
E com a pandemia agora, ela quem não estava no digital teve que aprender, teve que migrar. Porque... E quem ainda não está, corra. Porque eles vão ser engolidos. Eu acho que não tem volta mais, não. É para correr mesmo, não é fazer igual o Rubinho, não. É para correr. É. Né? não levanta com aquela preguiça, não. Já pula da cama, sai correndo e nem desce o elevador, já pula. Porque eu acho que é um processo que andou e... Assim, eu vi algumas empresas quebrar, por exemplo, tinha um... Que no Juiz de Fora daquele restaurante, que delícia, que era muito antigo, né? Ele quebrou. Sim. O que me deu uma viradinha assim de chave foi um dia que eles anunciaram que eles iam fechar. Eles colocaram assim: ó, o nosso modelo de negócio não se adaptou ao momento. Que aquilo quer dizer o quê? Era o cara, a empresa que não conseguiu se digitalizar a tempo. Porque, por exemplo, o restaurante que já estava, por exemplo, com seu negócio no iFood, ele ainda tinha o delivery. Então ele ainda conseguia gerar alguma renda por fora. O cara que vivia do Marmitex, que vivia ali do cara no self-service, talvez não tenha conseguido. Então, assim, esse era um processo que estava acontecendo, que foi forçado agora, né? Deu uma não é só nem anunciar lá, ele tinha que ter todo um esquema, uma estrutura para servir essa plataforma também. Pois é, né? Pois é. Então, quem já estava lá, chegou a pandemia, se manteve. É o que a gente falou agora há pouco. Ah, se reinventa. Claro que está todo mundo buscando se reinventar, mas precisa de tempo hábil para se reinventar. É lógico. Não é simples assim, né? Não é simples algumas assim. Algumas por sorte, todo mundo ou quer, por conhecimento, todo mundo, já estavam. É, todo mundo quer usar carro elétrico. Ninguém quer mais usar combustível. Mas não é de uma noite para o dia. É. Né? Então, tudo tem que ter um tempo hábil. Então, aqui. Aí você falou que você faz o gerenciamento dos caras na Europa lá. E como é que você faz o contato das casas de show lá? Como é que é o... Não. Aí não funciona assim. Lá tem alguns contratantes brasileiros que compram turnê. Né? Então, isso que eu tava perguntando. Aí, por exemplo, a Sandra Gomes. É o Fernando Cunha de lá. Vou dar um exemplo de uma amiga sócia. Sandra Gomes, ela mora na Suíça, né? Ela vai e conecta com contratantes de 10 países. Pega lá Inglaterra, França, Portugal, Espanha, enfim. Ela vai e compra a turnê e rateia os custos para cada contratante de cada país. Mas aí ela fica responsável pela turnê. Entendeu? Uhum. Então, aí esse cara que tá lá, ele faz esse contrato de show. Porque, por exemplo, a Anitta faz show lá nos Estados Unidos, ela consegue pegar até gringo, né? Mas a Anitta é um colosso, né? Muito grande. Nesse caso, assim, o cara agencia o show pra outros brasileiros ou ele consegue consumir com o público? Cara, é normal. O show é anunciado. O artista é anunciado, tá? Nos países. E aí compra ingresso, cara. A maioria é brasileiro, né? Porque, por exemplo, é o Kevinho vai lá, vai cantar música... Geralmente é show em português. Pra brasileiro, né? O Whindersson vai lá, vai contar piada em português. Então, se o cara não souber o idioma, que piada que ele vai entender, né? Então. Ele nem vai rir. Então, assim, é por isso. Agora, esquece, irmão. É brasileiro demais na Europa. Não, tá no mundo inteiro, o né? O show do Kevinho em Portugal tinha 30 mil pessoas. E tem um apelo emocional, né, Padre? 30 mil pessoas cantando a música dele. Eu já ouvi falar nostalgia, que o apelo emocional, porque essas pessoas estão lá 10 anos, 15 anos, quando tem um show de brasileiro, eles ficam loucos aí. Gente, o Whindersson esgotou ingresso em 8 países na primeira turnê, entendeu? Então, assim, é muito brasileiro na Europa e eles consomem produtos brasileiros, não tem jeito. Não tem... E tem um saudosismo também, o cara tá lá, né? Tá longe do Brasil. O cara quer consumir coisa do Brasil. Ah, tá, de quem tá lá. É porque o cara tá com saudade das coisas que tem aqui, e ele vem uma coisa que tá enlatada da própria casa mas dele. Mas eu ouvi reportagem dos artistas dizendo isso, que quando tem show, às vezes só em uma cidade, não importa, vem brasileiro de tudo quanto é lugar pra ir pra aquele show. Então acaba lotando tudo. Ah, sim, por exemplo. Vamos supor que você vai fazer com saudade, estão 10, 15 anos lá. Vamos supor que tem um show na Europa, mas é uma turnê de um show... Não é uma turnê, é um show único na Espanha, um exemplo. Os países vizinhos vão todos. Brasileiro, vai. Então. Todos. Não, até mesmo nos Estados Unidos, é o show em Orlando, vem brasileiro dos Estados Unidos inteiro, de todos os estados. Sim, isso faz. Porque o apelo emocional, ele quer lembrar, né? É uma conexão que ele tem, né? Mas é uma experiência muito boa, né, cara? A gente consegue, assim, isso eu agradeço muito a música e ao meu trabalho, de poder conectar com pessoas e ter acesso a outras culturas, entender o mercado exterior. E assim, as coisas voltam pra gente. Hoje, eu me tornei sócio da Sandra tem um mês agora. A gente tá com uma influenciadora de modas, né? É uma francesa. E a gente já tá indo já pro segundo talento nosso. Essa Sandra é empresária do que eu Sandra, não, a Sandra, ela é uma das maiores contratantes da Europa. Ela faz turnê do Safadão, entendi. Marília Mendonça. Todos que fazem Europa lá, os grandes, é com ela. Entendi. Entendeu? Ah,
E esses rolês que a galera faz lá, tipo assim, o cara sai daqui do Brasil pra fazer show lá. Ele tem toda a estrutura que ele teria aqui no Brasil também lá? Ou ele desce o degrau como se ele fosse um artista menor lá? Cara, assim, não é que desce degrau. Deve ter os dois, né? Não, cara, é porque lá a gente tem, já tem uma evolução de equipamento, lá a gente já tem uma evolução de hospedagem. Estrutura, então a gente já tem uma estrutura. Tem uma estrutura melhor. Então, assim, não muda o nosso o comportamento do artista daqui pra lá. Não muda, não tem esse negócio de descer do salto. Né? Eu acho que... Eu quis dizer o seguinte, por exemplo, assim, eu tenho caso de banda aqui underground, de rock no Brasil, por exemplo, que é grande aqui, né? A Fresno, por exemplo. Aqui eles são conhecidos no underground. Eles topam, às vezes, umas turnês nos Estados Unidos, na Europa, só que lá, boteco, eles são que nem a gente, assim. No chão, é isso que a gente quer dizer. Às vezes, chegar lá, não... Não, olha só, deixa eu te explicar que vocês vão entender. Tem artistas que estão em outro patamar. É isso que eu tô querendo dizer. Se você trouxer isso pro Brasil também, tem artistas aqui que tocam em bar e tem outros que se apresentam em estádio de futebol. Exatamente. Né? Isso não muda pro exterior. Se o artista tá bem aqui, ele tá bem lá. É tipo assim, Gustavo Lima aqui é Gustavo Lima lá. Se não tá bem aqui, ele vai pra lá também e não vai tá bem lá. Né? Assim, o Fresno. O Fresno não tá bem aqui. É. Ele não vai tá bem lá. Né? Apesar de eu gostar muito do Fresno, e o empresário ser meu amigo, meu irmão, o Elinho Fazolato. Você já, inclusive, até contratou. Já fiz Fresno. Eu acho o cara super talentoso. O Lucas, né? Tá louco. Tá falando com o Diogo ontem. O Lucas é um talento, assim, de... Ele é um talento... Fora. Ele é um músico completo, né, cara? Ele tem feito... Ele gera poesias letradas, né? Dessa geração é um dos poucos que... Ele é um artista muito completo. Ele é monstro. Ainda. Ele é monstro. Eu sou fã do Fresno. Eu tava falando com os moleques outro dia no ensaio que o último disco deles, eles fizeram um disco de protesto contemporâneo, falando da vivência atual política que a gente tem aqui, com a letra toda velada. Se você não parar pra pensar no que ele tá falando na letra, você não sabe o que ele tá falando. Mas ele tá fazendo um protesto ali. É muito louco. Cara, o poder que o cara tem de dominar palavras. Essa doideira, cara. Tem uma galera... Assim, do pop, cara, eu sou muito fã do Fresno. Sou muito fã do Charlie Brown, cara. Eu tive oportunidade de fazer 50 shows do Charlie Brown com o Chorão. Cara, sabia que essa é uma das maiores frustrações da minha vida, cara? Eu tenho caso com o Chorão. Pô, o Chorão morreu e eu não vou no show do Charlie Brown nunca mais, velho. Não acabou. Acabou. Nunca foi. Não, engraçado você perguntar ele por quê. Porque o Chorão morreu. Cara, vocês dois são amigos mesmo, caraca. Não, achei que ele não tinha conseguido. Ele morreu e não deu tempo dele ir em nenhum show. Achei que não tinha conseguido. Não, foi exatamente isso. Porque, tipo assim. Você não foi? Não, então, a parada é essa. Que, tipo, até ontem eu tava no podcast do Wallace. Aí ele até me perguntou como é que eu comecei a tocar e tal. Aí eu falei com ele, falei, cara, o Charlie Brown Jr. é uma banda que marcou a minha vida. Ah, assim, cara, é referência pra galera. Porque eu era muito moleque. Da geração de vocês. Um amigo meu me apresentou e eu comecei a escutar aquilo. Fiquei encantado com o poder que eles tinham de dominar o rock. E aquilo me influenciou a querer tocar também. Tanto é que a gente chegou a fazer tributo do Charlie Brown junto aqui, quando o Chorão morreu e tal. E o que aconteceu? Eu era muito moleque, eu tinha 12 anos quando eu comecei a escutar. Às vezes que o Charlie Brown teve aqui, eu era muito moleque. Minha mãe não pôde ir comigo, eu não fui. Chamava atenção, era também que o Charlie Brown tocava de tudo, era reggae, era ska, era balada. Cara, eu tive uma história... Era diferente pra época, você ter vários estilos. Desculpa, também. Desculpa, só te interromper, vai, pode concluir. Não, porque assim, aí eu fiquei, cresci escutando, né? E as letras do Chorão foram amadurecendo à medida que eu crescendo também. E eu acabou que assim... Foi passando, cara, não veio oportunidade. Pô, de repente, um dia eu acordei e o cara tava morto. Eu falei, caralho, nunca mais. Eu consegui acabou, em dois mais. Só. Cara, eu tenho uma história com o Chorão, de amor e ódio. Eu comecei a contratar quase show... quase todo mundo, né? Não, cara, eu comecei a contratar show do Chorão, porque era o seguinte, eu fazia muita exposição no estado do Rio, sul fluminense, media muito show pra prefeitura. E quando tinha o Rock in Rio, nenhum artista poderia se apresentar no estado do Rio se tivesse no Rock in Rio. Ou seja, todos estavam lá. Capital, Jota, Skank. E o Charlie Brown não entrava no Rock in Rio. Eu achei isso doideira, porque cara. Porque ele era brigado com o empresário. Ah, era por isso que eles não entraram? E era tipo assim, se o Capital tocar, eu não toco. Cara, eu sempre achei absurdo o Charlie Brown ter tocado no Rock in Rio. Bom, isso não sei se é verídico. Não tinha como não tocar, pelo menos. Cara, eles já eram muito grandes no Rock in Rio 3. Eu não sei se é verídico, mas é um papo de bastidores. Sim. Então, cara, como eu fazia muitas cidades naquela região ali, no estado do Rio, eu ia aquela receitinha de bolo de prefeitura, que é um pop, um sertanejo, um pagode, né? Uhum. Cara, eu sempre tinha que ter um pop. E eu comprei muito show do Charlie Brown. E aí, cara, teve uma época que eu comecei a falar com o Chorão, porque...
Você tinha contato direto com ele? Não, ele era muito doido. A carta de exclusividade que a gente tinha na época do nome dele pra mim. Alexandre... Abraão. Okay, Magno. Abraão, Magno Abraão. Magno Abraão. Ô, cara, e assim... Eu, inclusive, eu tenho essa carta lá. Eu quero até fazer um quadro dela. Porque, que isso, cara, é uma assinatura dele. E aí, cara... De presente pra ele. Teve um dia que eu fui fazer ele em Paty do Alferes. Festa do Tomate. Uma das maiores exposições agropecuárias do interior do sul fluminense. Todas, né? Aí, cara, uma programação foda com Exalta Samba no topo, aquele Jesus Luz, nossa, que namorava a Madonna. Madonna. É, cara, Jorge Mateus, enfim, uma programação top. O Charlie Brown tinha que apresentar o show, cara, era 1 hora da manhã e depois entrava o Jesus Luz, meu amigo. O cara chegou lá, era 4 horas da manhã, e prefeito, nossa, me xingando. O Chorão? Não, que a banda tava toda, ele viajava sozinho no ônibus só pra ele. A banda toda no palco, todo mundo esperando. E, cara, eu fui, antecipei o DJ, o Jesus Luz, né? Conversei com o prefeito. E tô lá, cara, esperando o Daniel, o produtor dele, na época, tá, Fernando. Cara, ele falou que tá chegando. Essa hora é terrível. Meu irmão, na situação, não, a gente sofre, a gente não sabe se reza, se chora, se vai embora, se pede tal desculpa. Ponto. O troço é ruim pra gente. E aí, cara, e ele falando, tô chegando. 4 horas da manhã o cara chega. O Jesus Luz já não tinha mais repertório. E que horas que era pra chegar? 1 hora? 1 hora da manhã é pra começar. Ele tinha que estar lá no máximo meia-noite e meia pra receber pessoas. E o prefeito me xingando e tudo mais. E ele era patrocinado pela Red Bull, cara. Aí eu lembro direitinho. Aí ele saiu do ônibus com a jaqueta lotada de Red Bull. Nossa senhora. Aí saiu abrindo o Red Bull e dando pra galera no backstage ali. E aí eu falei assim, cara, esse cara é muito... Foi um dos primeiros contatos que eu tive com ele, né? Já teve esse impacto, já disse. Aí, meu amigo, do nada, o cara, na correria, subiu no palco, não quis falar com ninguém, a banda já estava pronta, né? Porque era só o DJ, então a banda já estava pronta. E todo mundo de camisa preta, ele começou, eu digo, Charlie! A galera batia no peito, Brau! Charlie! Brau, meu amigo. Repenotizava, eu falei assim, né? Meu Deus, esse cara tem uma estrela. E o mais legal... É um magnetismo mesmo. Não, ele e tinha o mais talento, legal, meu, você sabe por que ele estava atrasado ainda? Ele tinha chegado uns 40 minutos antes na cidade. É porque não conta, lá é pago, a prefeitura cobra ingresso de entrada. Ele distribuiu o ingresso pra galera pobre, humilde, skatista, que tava ele querendo ver o ali. Show dele. Ele desceu. Fez documentário. Caraca, ele distribuiu. Ele distribuiu isso na rua. E assim, cara, aí o prefeito tava muito nervoso, muito puto, já começou a rir pra mim. Eu falei, caraca, o cara salvou, né? Eu falei, o prefeito não ia me pagar, não ia... Enfim, depois, meu irmão, continuou indo na festa durante mais 2 anos consecutivos. Porque ele é o cara de conexão com o público. Não ele tem jeito. Não, é absurdo. Ele tinha uma coisa inexplicável. Era carisma, eram as canções, era a humildade dele, esse gesto de dar ingresso pra quem é pobre, quem não tinha condições de assistir o show dele. Então, assim, cara, eu virei fã incondicional do Chorão. Então, são essas duas bandas de pop que eu tenho muito carinho, que é o... Dessa época, né? Que é o Charlie Brown, que é o Fresno. Agora... Da geração aí de 80, eu sou fã de Capital e sou fã de Paralamas pra caramba. Tem uma que tá em quase todos os seus eventos, né? Aliás, você faz muito. Aí eu já não sou mais fã, aí eu já amo. É o Biquíni Cavadão, sou irmão. Biquíni é sensacional. Sou amigo do Bruno, eu gosto da banda inteira, do Coelho, da galera toda. Acho que a cada 2, 3 eventos que o Padrinho faz, um é do Biquíni. Mas o Biquíni é o dinossauro do rock já, pô. Mas não é isso, é porque é uma banda que mantém a mesma formação, os caras... Tem sucesso pra caramba. E o show não cai, né? O show não cai. Parece que é 1980 ainda. E é custo-benefício, cara. Os caras são fáceis de lidar. Então, assim, é dificilmente eu passar um ano sem fazer Biquíni Cavadão. Inclusive, isso é uma dica que você até... Não é uma dica, né? Você chegou a falar com a gente até, inclusive, que a gente era uma banda que não te dava dor de cabeça. Você começou a falar que... Pra gente não dar dor de cabeça, mas... Que a gente já não dava, né? Mas pra gente continuar assim. Que isso é uma coisa muito ruim pra contratante, né? Artistas que chegam... Ficam dando dor de cabeça. Como é que funciona isso aí, pai? Realmente, aliás, assim, isso é mesmo? Isso é um bom gancho. Como é que funciona o seu trabalho diretamente com o artista? A partir do momento que ele... Você que contrata o cara, ele que contrata você. Como é que funciona? Não, não. Tem exemplo de alguns que dão dor de cabeça? Eu volto a dizer, né? Eu exerço três profissões no mercado. Eu sou contratante quando eu produzo evento e contrato pra minha casa de show. Uhum. Eu sou vendedor quando eu sou empresário dos artistas que eu... Então, eu trabalho os dois lados, né? Então, assim, cara, o que eu digo pra vocês, que quando eu falo assim, a banda não tem que dar trabalho, é porque, bicho, quando você tá num evento,
Várias coisas estão acontecendo ali. A minha cerveja está quente. A maquininha do cartão parou. A bilheteria está com fila. O banheiro está sujo. Mas o som... Então, eu estou falando de detalhes, assim, coisas simples. Parece que é tá pouca coisa, tá, mas... Está tendo uma confusão ali. Do evento, e tudo chega para a gente, cara, no rádio. Né? A gente delega a função. A gente tem eventos nossos que eu tenho 200 pessoas trabalhando no evento. Então, assim... E todos estão com rádio, e todos têm sua função específica, mas acaba que tudo vem pra gente, porque a gente é o dono do evento, a gente tem que fazer, a responsabilidade é toda nossa, né? E a gente não faz um, a gente faz vários. E uma vez que você erra em um, você acaba denigrindo a sua imagem como produtor. E aí, cara, você chega lá, tem uns problemas mais simples do mundo pra resolver, e você vê que poderia ter sido resolvido antes, cara. Uhum. Entendeu? Eu só toco se a minha bateria tiver do lado de lá. Não vou tocar que meu pedi Danete no rádio de camarim, não tem Danete. Eu sei de uma história dessa. Cara, um artista famoso. Tem um pior, cara. Tem pior. Rodaram madrugada inteira caçando Danete, não acharam Danete. Tinha morango no camarim, já tive problema com morango. Só toco se tiver meu Danete Danone. Fala, Danone, vamos patrocinar nós aí. Aí eu cheguei perto do produtor desse caso do morango, falei, meu amigo, deixa eu te fazer uma pergunta. O artista não quer subir porque não tem morango? Nossa. Agora, deixa eu te explicar. Não tá em época de morango, não vai ter morango. Entendeu? Você já explicou pra ele que isso existe época? Nossa. Tem manga, jabuticaba, goiaba, pera, não tem morango. Ele não vai cantar? No máximo uma polpa, né? Aí ele falou assim, hoje ele tá enjoado, cara, Falei, cara, eu cumpri o camarim 100%. Não, tudo bem, são dois shows. Deixa eu só anunciar lá que o artista não quer subir no palco porque não tem morango. E depois ele resolve com o público. Não. E tem hora que a gente tem que ser um pouco assim, porque, cara, eu sou um cara que sou muito correto. Eu uso uma frase de vida, ninguém é obrigado a prometer. Mas quando promete, é obrigado a cumprir. Então, assim, mas tem coisas que não tem jeito. Não, por exemplo, Ana Carolina. Ana Carolina toma Blue Label no camarim. Eu já sei que ela toma Blue Label. Eu sei. Então, sempre quando o Jerry me ligava, que era o produtor dela, o Fernando, e o Blue Label da Ana Carolina? Já garante, né? Eu não botava nem Red Label, nem botava Black Label, que é Blue Label. Mas você combinou, a gente tem que cumprir, não tem? Combinado é combinado. Agora, quando não existe, não existia morango naquela época, cara. Não tinha como comprar. Como é que o cara queria, né? Exato. Então, assim, esse mas tipo de probleminha... Mas um pouquinho de tato também, mas do artista. São esse tipo de probleminha que o contratante realmente desgasta. Porque aí você tá com um problema sério pra resolver. Aí, quando eu falei do negócio de raio, a bateria não tá aqui, a bateria... Cara, se a banda tá tocando sozinho... Ótimo. Pode a bateria onde você quiser. Quando tem bandas dividindo o palco, se os produtores e os artistas não chegarem, Na verdade, tem uns que não entendem que isso é uma parceria, né, padrinho? Exatamente. É uma parceria. Você abre mão, então, de botar a bateria aqui, mas meu amplo de baixo vem pra cá. Cara, então meu amplo de guitarra vem pra cá. Se o contratante pedir uma coisa que não tava lá, pô, conversa. Não. Faz um meio termo. A ferro e fogo, não tem, não vou. Eu não digo nem mais do contratante, eu digo entre os artistas. Porque aí acaba um show da banda, o cara tem que desmontar tudo... Pra uma outra subir, isso dá um intervalo de 2-3 horas. O público já fica de saco cheio. Já esfriou o evento, o público já foi embora, o cara que tá pagando vocês tá puto porque o bar parou de vender, o povo tá indo embora. Então essa transição de banda, cara... Porque, assim, isso eu sempre briguei muito. Gente, consegue ser rápido? Consegue. Não, se não consegue, então vou contratar outro. Posso alugar uma bateria para os dois? Não, cada um toca na sua bateria. Pô, vamos negociar aí. O kit aí. É meu. Eu só toco na minha. O cara bota um kit monstro. Eu vi recentemente uma treta aí. Vou tocar no meu sabe o Angra? Sim. Recentemente, porque assim, a segunda formação deles, que fez muito sucesso também aí, fez um álbum muito grande, mas também deu muito problema, né, de jurídico aí. Recentemente, o Achilles Priester falou aí numa dessas lives durante a pandemia, que um dos problemas que ele teve foi por causa da bateria dele. Que ele falou que ele no primeiro disco, ele é um cara muito talentoso, né, um baterista muito talentoso. E é ele... igual Coxinha. É, tipo Coxinha. E aí, na gravação do primeiro DVD deles, o vocalista em algum momento lá chama ele de polvo. E ele colocou isso como uma marca depois disso, na turnê seguinte. E aí ele começou a aumentar o kit, porque ele realmente tinha talento para aquilo. Ficou um kit de bateria gigantesco. Ele colocou uma máscara de um polvo em cima do kit, né? E, cara, eu lembro, eu fui num show deles aqui em Juiz de Fora, que foi o primeiro show dessa turnê, que foi uma das maiores que eles fizeram. O palco era do Free Hits.
Aqui, lembro? Lembro. Saudoso. Fazia alanhares toda sexta. Só o palquinho da bateria era metade do palco, assim, da metade frente. Mas, assim, banda assim não pode ter outra junto com eles. Não, mas o engraçado é que é o seguinte, o problema foi entre eles, porque eles romperam depois, metade da banda acabou saindo também. E agora, anos depois, muitos anos depois, é que ele veio falar que os guitarristas começaram a ficar incomodados com ele aparecer mais que as guitarras. Que ele começou a virar uma coisa isolada da banda, entendeu? Tipo assim, a galera achava aquela arte de... Olha o povo, né? Olha o tamanho do drum solo do cara, não sei o quê. E eles achavam, porra, a guitarra tem que aparecer, não sei o quê. Pouco tempo, agora que ele foi soltar essa polêmica aí, rodou até. Mas pra você ver como é que esse negócio de kit não é uma coisa só entre de uma banda pra outra. Às vezes tem uma coisa entre eles, por causa de ego e tal, né? Não, cara, eu tenho banda. Por aí, eu tenho banda em Juiz de Fora que são meus amigos, mas eles também só usam equipamento. Cara, ótimo. Deixa eu te falar um negócio. Cada um pode ter o seu backline, cada um pode usar os seus amplos. Não tem problema nenhum. Desde que concilie com a banda que está dividindo o palco de usar o mesmo equipamento. Ou então que o palco caiba os dois backlines montados simultaneamente. Porque se a transição não for rápida, não favorece o produtor de evento. E se não favorecer produtor de evento, cara, produtor de evento que toma prejuízo não contrata mais. É. Não, entendeu? A gente já passou por isso. Às vezes você vai deixar o seu amplificador do lado, porque depois você só faz assim com ele. Não pode, tem que levar lá pra trás. Não pode ficar banda no palco. Pequena, quando abre banda grande, que se fode, né? Não, toca de qualquer jeito. Nesse show aí do Angra... Bandas pequenas daqui também, já aconteceu isso, de não deixar no mesmo palco. Aqui em Juiz de Fora, não sei se você chegou a conhecer... Você conhecia o Tessera, do Rafael Lamin? Conheço. Eles fizeram turnê na Europa, inclusive, na época, quando lançaram o primeiro disco deles e tal, assim, foram pra cantar em inglês mesmo, tudo, e eles abriram esse show aí, do Angra. Os caras não deixaram eles subirem no palco, cara. Tipo assim, foi, eles tocaram do lado da casa, lá do Free Hits, no meio da muvuca lá, eles tocaram e pronto, entendeu? Improvisaram eles. É, pra caber lá, pra tocar. Rapaz, mas eu já vi coisas estranhas. Fizeram na raça, eu já vi, né, coisas estranhas acontecerem. Eu já vi banda grande negando artista fazer abertura e depois essa de abertura tava maior do que a banda grande. É. E tem casos assim. Isso é lindo, caso, né? Tem casos no Brasil já que se tornou notório, inclusive. Aí você fazer o show depois e dar aquele tapinha de luva. O Mamonas tem uma história muito legal, pode, né? Tocar do Mamonas é sensacional. A do Mamonas tem muito legal. O cara não queria deixar na casa e quando ele chegou lá... Olha a discussão que eu disse. Um discurso épico do Dinho, né? Falando disso. Gente, pra quem não conhece Mamonas Assassina, tá, pesquisa na internet, tá? Ah, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Amor de Deus. Essa molecada nova aí, não ó. Conhece, se você não conhece, você não buscou saber, pelo amor de Deus. Você acha, Fernando, que o Mamonas Assassinas teria... A gente sempre conversa sobre isso. Aquele fenômeno foi isolado naquele momento ali, você não acha? Você acha que eles teriam conseguido manter aquilo? Cara, assim, manter, eu acho... quando eu falo eu acho, é porque eu acho mesmo. Eu não tenho autoridade pra falar sobre isso, né? Então, assim, foi um rock bobagem que deu muito certo, né, cara? Como é que ia compor outro Sabão Cracrá? Como é que ia compor outra Brasília Amarela? Virar nos fita cassete, nunca aconteceu isso, né? Nos dias de hoje. Como é que assim, ia ficar fazendo palhaçada o tempo inteiro e dar certo o tempo inteiro? E pior que os caras eram puta música, os caras eram utopia, isso aí. Era banda de baile, os caras tocavam pra caramba. E aí o negócio que era brincadeira no ensaio que deu certo. Talvez, cara, eles não dessem continuidade com esse tipo de rock bobagem e tal, mas que eles tinham uma carreira longa, eu acredito que eles eram muito talentosos, cara. Você acha muito que talentoso. O... Eles você acha tudo que pra o... se reinventar de alguma forma. De alguma forma. Porque o que eu vejo mais próximo disso aí, ou contemporaneamente falando, é o Massacration. Que fez uma bobagem com o metal. Entendeu? Conhece e virou... O era uma banda que surgiu... Lembra do Hermes e Renato? Hã? Hermes e Renato? Na MTV. Tinha na MTV, um programa de comédia. Era um programa de comédia. Como é o nome da banda, falaram? Massacration. Cara, eu conheço, assim, internacional com esse nome difícil assim, MC Kevinho, Dani Russo, entendeu? Não, olha só, se liga Sério, na... Se liga na ideia, olha só. Os caras tinham um programa de comédia na MTV que era com orçamento baixíssimo. E isso que era maneiro, porque era muito baixo o orçamento. Os caras são de Petrópolis. E aí o negócio deu tão certo, eles tinham um quadro onde eles tinham manha de tocar também, eles também eram músicos, alguns deles. Tinha um quadro que eles satirizavam as bandas de metal. Aí o que acontece? Tinha essas bandas de vocal melódico, de banda melódica, tinha os caras com cabelão, cantando fininho.
Então o vocalista falava que ele era da tribo castrate, que ele tinha cortado os testículos, então ele cantava fininho. Caraca, e aí era usava uma sátira dos era uma sátira muito engraçada, entendeu? Aí os caras assim... Que isso? Não, pior, eles pegavam, os piores estereótipos de bandas desse tipo, entendeu? Exagerava. Só que assim, era um quadro do programa. Então assim, todo programa tinha lá assim, eles tocando com, em cima de um pentagrama satânico, aí os caras falando que... Coxinha gosta disso. É, o Coxinha gosta. Pra cantar e chegava... Então agora... É, o cara falava nessa naipe, sacou? E aí o que acontece? Agudão. O negócio começou a crescer, o quadro começou a crescer tanto, que os caras falaram assim, cara, vamos gravar um disco disso aí? E aí chamaram o João Gordo produziu o disco deles. Sim. E aí o que aconteceu? Eles começaram a fazer uma turnê com o Rato do Porão, né? O João Gordo e o Rato do Porão. Eles começaram a fazer turnê desse CD, cara, de zoeira, junto com o Sepultura. Estourou? Não, o disco deles aí vendeu pra caramba. Eles ganharam um Grammy? Foi Grammy? Acho que eles ganharam alguma coisa. Ganharam premiação e tudo. Melhor banda de rock do Brasil. E assim, é uma banda de zoeira. Aí os metaleiros ficaram loucos. Só que assim, eu acho que, assim, ao meu ver, eu gostava quando era o quadro de zoeira do... Eu posso estar enganado se foi Grammy, mas eles ganharam um prêmio nacional, um prêmio grande. Mas eu acho que o negócio, assim, tomou uma... Quando eles começaram a se levar a sério, pra mim perdeu a graça. Mas o negócio tomou uma proporção... Cara, mas aí que tá. Eu falo isso muito com os artistas hoje que eu empresario. Às vezes, quando a gente faz uma coisa sem pretensão, acaba dando muito certo, né? Acaba dando muito certo, porque... Às vezes, quando a gente bota muita energia no negócio, e, cara, e o negócio não cria o resultado que você prospectou, isso causa uma frustração muito grande. É quando você faz uma coisa irreverente, brincando... Mas você não percebe, mas às vezes você não botou a mesma energia que você botou no outro. Exatamente. Você faz o outro lá, tem... Exatamente. Você fica em busca do sucesso e não consegue. Você está em busca do sucesso, você está em busca de... Crescer, é, e outra coisa, a galera hoje confunde muito isso. Oh, aí, pode ir. Caraca! Não. E são brasileiros. É? Mas por que esses caras gostam de, são brasileiros e gostam de botar esses nomes gringos? A música. Entendeu a zoeira? É isso? Em cima e embaixo. É só a letra, às vezes, economizando. Não, aí você vai ver a letra, é tipo assim, eles querendo exagerar que você não pode ser outra coisa que não seja metaleiro. Você tem que ser isso, entendeu? E assim, os caras tocam na moral. Tirando o baterista aí que era fake, a banda toda toca de verdade. Ao vivo eles tocavam mesmo. Vou pesquisar mais sobre os caras. Isso, já é antigo, cara. Eles vieram aqui Juiz de Fora em 2006. E a gente, cara, como é que é legal falar de música, né? E a gente vê aí como é que, pô, galera do metal... Cara, tudo tem seu nicho, tudo tem seu público, tudo tem a sua magia, né? Eu não ouço metal, mas, cara, eu curto muito o som. Vocês continuam que eu vou só no banheiro. Eu curto muito o som, eu curto muito o som da galera do metal. Eu sou cria do metal total. É? Eu cresci no Bandas Novas, cara. Sério? Eu sou cria total do Bandas Novas. Marquinho 666? Total, Marquinho. Nossa, eu adorava o Marquinho, cara. Não é lástima que aconteceu com ele. O Adriano 66, o Patrulha 66. Eu falei com o Diogo, tipo assim, a gente trocou um papo aqui da outra vez, e um dos papos foi esse, né? Que a gente tava tava lamentando que o Bandas Novas, ele tomou um outro formato, porque o primeiro formato era muito maneiro, né? Porque ele profissionalizava as bandas, cara. Era do caramba o negócio. Eu lembro, existia um concurso, e a galera ganhava grana, ganhava gravação, e porra. A gente tava justamente falando que, tipo assim, era legal porque você tinha que fazer a sua música própria, você tinha um prêmio lá de, tipo, R$1.000 se você chegasse na final e ganhasse, as 10 bandas do final gravavam uma música no CD de coletânea, e, cara, isso era maneiro porque as bandas tinham aquela disputa, e tinha banda de todo, com tudo quanto é tipo de estilo, né? Mas se você tinha lá uma banda de um estilo e a outra também era, você era concorrente direta dela. E o que diferenciava você? A tua música própria, que era uma regra do concurso. Uhum. Você tinha que ter música própria, que ali, ou você tinha que aprender a compor. Se chegasse na final ali, o que ia fazer a diferença era a música própria. Você tinha que compor. E sim, tem tanto, assim, vários dos amigos que a gente tem hoje, assim, né, da música... Vieram de lá, de cara. Bandas Novas. Vieram de lá. Eu toquei várias vezes lá. Eu já cheguei a assistir o festival. É, eu toquei muito Bandas Novas. Cara, eu tô na música em Juiz de Fora já tem 20 anos, né? Comecei com 18 no Chamego do Samba. Então, na verdade, cara, vê se isso é hora de banco cobrar a gente, cara. Já passou do horário comercial. Atende aí, Fabinho, entende aí. Não, não vou. Atende esculhamba. Não vou. Sabe por quê? Porque tá tudo errado, cara. Eu vou é processar ele, em vez de querer deixa cobrar. Deixa eu atender. Gostoso. Desculpa, tá, gente? Não botei no silencioso. Não, mas pode atender. Não, pô, pode não. Pô. Você não sabe quem que era, rapaz. Se eu atendo aqui, minha casa não, cai, meu irmão. Hoje aqui. É quinta-feira, olha o horário. Eu tô ligado. Rapaz. Alguém quiser me ligar, pode ligar aí que tá de boa. Não, pode não. Mas é isso, cara. Eu acho essa,
esse ecletismo da música. Mas você sabe com quem que a gente pegava rabo nessa época? Galera do pagode, velho. Cara, os caras eram assim, sinistro. Os caras tocavam muito, os caras tocavam muito. Era a época nossa lá de Só Pinta, Firmeza, nossa Glicose, porque, tipo assim, Chamego, era essa galera que fazia. O Bandas Novas tomou uma pegada depois de rock, metal, assim, mais pra frente, pra 2005, 2006. Mas, assim, no início de 2002, 2003, véio, ainda tinha, era mais eclético. Qual é do Samba do Diogo também era dessa época, hein? Nossa. Qual é do Samba? Era Qual é do Samba. Cara, minha amizade com o Diogo foi nessa época. A gente emprestava equipamento pro outro. Tinha um evento de samba no... Acho que era de 15 em 15 dias, que bombou demais. Juiz de Fora era seu, aquele evento? Do lado do Germa, no Vila? Ah, no Vila? Não, ali era todo domingo. Era com Glicose. Isso, mas depois teve, mudou de nome e voltou... Aí morreu. Aí parou de ter. Aí depois voltou um que era uma vez por mês ou de 15 em 15 dias. Cara, Juiz de Fora sempre foi assim, né, cara? Sempre tem um período... Mas eu lembro que esse acho que pela... Não sei se pela... Por fazer de uma vez por mês, ou de 15 dias, eu lembro que esse virava fila no quarteiro. Eu não lembro o nome agora. Também não vou lembrar, cara. Eu acho, eu não sei, mas eu tava te perguntar isso há muito tempo, se aquele pagode era seu, que eu chegava lá e não conseguia entrar. Não. Eu ia domingo, não dava pra entrar. Cara, o que eu fiz aqui... Que... Eu tô tentando lembrar o nome, tinha um nome, era domingo, alguma coisa, era um... Não lembro. Era com Zulu e com Glicose ainda, não era? Não. Não era Domingueira? É, acho que era Glicose, sim. É, o Glicose, mas era, mas Glicose viveu, Glicose mas tinha, viveu muito tinha tempo fixo ali no uma banda de uma banda de pop rock, até meu amigo, Wash. O Wash tocava banda. Lá. Sim. O Wash até nessa época, acho que ele tinha voltou com banda e voltou nesse evento, e aí ele começou a ficar até grande de fora nessa época. Que assim. Bacana. Eu não lembro o nome desse pagode. Eu também não lembro. Não lembro, tinha um nome. Eu não lembro. Daqui a pouco eu achei que era seu. Achei alguém era... comenta lá no... Alguém souber, vai lembrar. Alguém souber, manda aqui. Lembra aí. O rock, Fernando. Eu fiz bastante coisa em Juiz de Fora, cara. Difícil, assim, eu vivi bons momentos aqui, vivo bons momentos aqui até hoje. Mas, cara, época de Germa, época de Sesi Campestre, época de Parlatório. A época do Sesi foi boa, tudo, padre. Graças a Deus, foi coisas minhas que deu muito certo. Qual que você acha que foi a sua melhor época? Foi a do Sesi? Assim, o Sesi foi uma época pra mim que eu agradeço demais, porque... Aquele eu vinha fenômeno, é porque ali eu peguei um clube, né? E tava abandonado? Tava, não é que era abandonado, né? Não era um clube que tinha tradição de exatamente, eventos. Exatamente, não tinha nada. E eu fiz aquele clube virar o principal sábado de Juiz de Fora durante 4 anos. Foi demais. E ali eu levei Michel Teló, Marcinho, Michel. E cara, isso, e ali o Leonardo Feito Fabiano estourou. Ah, foi ali que começou é, também? É, que o Leonardo Feito Fabiano começou. A realmente tem uma visibilidade maior. De mas caixa, já tinha um Léo de Freitas de um cachê, antes dali? Sim. De um ah. É, o Leonardo Feito Fabiano, eu comecei com eles no Parlatório. Ah, você começou depois no Parlatório? Depois que o Alan Arce saiu, eu comecei com eles. Aquele Léo de Parlatório, Moamba, era você já? Era eu. Ah, era eu. Era Moamba na sexta-feira e sábado... Não, era Moamba no sábado, sábado e na sexta-feira era o Leonardo Feito Fabiano. Ah, eu fui, não sabia que era seu. Era meu. Ali foi que realmente tudo começou. Eu vindo. Pagava pra entrar à toa. Que bom, né? Senhora. Que bom, bom que antigamente pagavam. Hoje em dia é lista. Hoje em dia é lista ou consumação é lista. Ou como é que é? É mulher VIP ou homem consumo. Só. Ninguém aceita pagar mais, né? Acabou. Galera, vamos parar com isso aí. Vamos ajudar essa galera da música e quando voltar, tem, hein? Tem que acabar, tem que pagar, pagar, gente. Essa entrada tem aí, que pagar seja Fernando, justo. Quando voltar, vai voltar explodindo? Você acha que vai voltar uma onda assim? Vai voltar todo mundo querendo fazer evento e todo mundo querendo ir. Vai ser uma explosão de evento, aquela, assim? Aquele apelo emocional também de ninguém ter evento, vai encher tudo, não vai? Eu acredito numa demanda reprimida, cara. Assim, exatamente. Tudo que é proibido, tudo que é escasso, tudo que a gente não tem acesso... A gente tem vontade, então assim... Então imagina a quantidade de formatura de atrasada que tem pra vir também. É, tem bastante. Tem bastante. Eu tô com quase 200 shows. Então você imagina a quantidade de formatura. Pra reorganizar, eu tenho quase 200 datas. Você acha que eles vão engavetar, tipo assim, vão querer fazer tudo, tipo assim, 7, 10 formaturas por fim de semana pra adiantar? Não, eu não acredito nisso. Eu acredito que vai ser de segunda a segunda. É, então, é exatamente o que eu imagino. Dia de semana mesmo. É, dia de semana. Porque não vai ter espaço, não vai ter data, não vai ter... Eu imaginei, falei, dia de semana eu não sei se vão fazer, mas se for fazer o fim de semana, vai ter que ser mais de 10. É, eu acredito nessa demanda reprimida, eu acredito que a galera... Vai faltar artista, vai faltar tudo. Vai recuperar o que virou um gargalo, né? A galera querendo ir em evento e não pode ir. Quando essa galera que tá parada só vai for dar fazer... PT, hein? Imagina a emoção da galera, só vai ter PT. Tomara, tomara. Só. Tomara, porque eu tô muito
ansioso para isso acontecer. Eu quero ver um sorriso de novo na galera. Eu tô com saudade da galera mandar mensagem para mim. Meu nome na lista. Fernando, me arruma um VIP. Olha que eu tinha raiva disso e agora tô com saudade. Olha o que a pandemia faz. Até eu vim esses dias lá de São Paulo, né? Até com o meu amigo Matheus, que tá aqui. E lá a gente foi dar uma volta na cidade. Lá São Paulo não, Taubaté, uma cidade menorzinha. E tinha um bar lá, tinham vários na avenida, assim, tipo a Dom Viçoso aqui, vários. E um tava tendo um pagodinho, mas de três caras, um violão, um pandeirinho. Rapaz, a gente tinha que ver a emoção que o pessoal tava dentro do negócio. Ô, rapaz. Imagina. O pessoal, assim, eu falei com ele, todas as mesas, o pessoal cantando e fazendo olo. Eu falei, caramba. Cara, você quer um exemplo? O Leonardo fez Fabiano. Que normalmente antes... a pessoa tá curtindo e o pagodinho, o pessoal nem aí. Que não era um pagodinho, era um voz e violão com pandeiro. Rapaz, antes da pandemia, Leonardo fez Fabiano tava... com a equipe de 22 pessoas trabalhando, com agenda de 15 a 16 shows no mês. E assim, cara, parou. E agora eu tô surgiu para eles fazerem um violão em voz em Matias Barbosa, porque já está liberado para fazer. Matias está liberado? Violão em voz, sim. Olha só, entendeu? Com o distanciamento, com tudo direitinho. E assim, os caras estão numa felicidade em poder fazer isso, que assim... É de emocionar, cara. De emocionar. Os artistas entendendo... O pessoal não tem noção. Os artistas entendendo que qualquer coisa é coisa. Qualquer não é... Coisa. Quando eu digo qualquer, não é diminuir... É igual o Felipe... Mas assim, você imagina. Você pegar um artista que tem 16 shows no mês, com uma equipe de 22 pessoas, fazendo show para 5 mil, 10 mil pessoas, todo sábado na Avalon lotado. Cara, pintou uma parada pra fazer vocês dois violão e voz. Topa. É igual o Felipe falou. Uma felicidade pra fazer. As outras coisas... Voltaram, pararam. Eles não perderam o gosto. Né, passaram aperto, óbvio, todo mundo. Mas a música não teve. Você não teve assim, fez um show, passou três meses, fez outro. A gente tá um ano e meio. Um ano e meio. Sem tocar. Sem fazer show. Quase no meio. Né? Então, igual você falou, qualquer coisa agora é qualquer coisa. Eu lembro, eu tô feliz. Alguns estados já estão voltando. Já isso, recebi isso, a liberação de 40 para evento até 40 pessoas. Como é que isso aí, cara. É nada a mesma coisa? 40 pessoas é desrespeitoso. Porque olha só. Você faz um evento só com 40 pagantes. É uma campanha. Então tem que falar assim: não é evento. Tá liberado festinha de aniversário na sua casa. Não, tá liberado churrasco em família. Porque, cara, é desrespeitoso. Não, isso chega a ser desrespeitoso. As pessoas pediram para que eu manifestasse, para que eu pudesse postar alguma coisa falando sobre. Eu falei, cara, eu não vou, porque eu vou acabar sendo agressivo. E não é do meu perfil. Porque vem uma notícia assim. É porque já está. Não, já vem tá a notícia mordido, assim. Né? Liberado o evento em Juiz de Fora. Não pode falar. Aí o povo leigo, que pouco conhece da nossa profissão, começa a criticar, bater na gente como se fosse assim, nossa, você já pode trabalhar. Falta de respeito, tal, tal, tal. 40 pessoas, incluindo staff. Então, deixa eu te falar um negócio. Aí não, se eu quiser fazer um show do Leonardo Feito, é evento pra ninguém ou pra 10 pessoas. Eu tinha 18 ingressos pra vender. Quanto que eu tenho que vender esse ingresso? Então, assim, é absurdo o que eles fazem com a gente, né? Isso aí, cara, é política querendo se eleger. Liberado o evento em Juiz de Fora. Aí a população fala, ai, aí eles têm que parar de reclamar. Liberou. Tem que parar de reclamar, liberou. Ô, gente, para, né? Vamos respeitar a nossa profissão. Ou então, pelo menos, cara, conhecer o nosso trabalho. Para realmente, cara, fazer um anúncio desse de forma que realmente condiz com o que a gente faz. Tudo bem. Os caras não têm menor. É evento, qualquer tipo de evento é evento. Mas eu não vejo nem aniversário, nem casamento, nem 40 pessoas, incluindo staff. Mas é porque o pessoal tem uma noção muito rasa do que é a estrutura e o custo de se levantar um evento, né? Isso é muito rasa a noção disso. Isso é verdade. A nossa profissão é uma profissão de. O pessoal acha que é baderna, que é bagunça. Por exemplo, a gente vai tocar, principalmente quando a gente é mais novo, né? Quando a gente é moleque que tá tocando, as pessoas têm a sensação do seguinte: ah, pô, fica esse negócio de fazer showzinho e tal, cara, mas você desconsidera o ensaio, o desgaste do horário que você passa praticando em casa, mais o momento de estrutura de show, viagem, equipamento, toda a estrutura de investimento que você tem pra chegar até o palco e virar um show. Mas... a estrutura do show, semanas a equipe... Semanas de se encontrar, e é muito trampo. Quando eu falei de Matias Barbosa, mas já tem outros municípios que estão fazendo uma retomada de forma consciente. É lógico que ainda não é a forma ideal. A gente espera avançar, mas tem que ter algum tipo de retomada. Tem que ter alguma coisa. Tem que ter algum tipo de retomada. Lógico, sempre priorizando, prevalecendo a saúde, que é o primeiro lugar. Mas, cara, não dá, porque eu vejo gente postando que vai tocar um violão em voz e tem gente criticando. Nossa,
falta de respeito, tal, tal. Mas, querido, o que, que você tem? Eu tenho um pet shop. Ué, e seu serviço é essencial? Eu sei dar banho no meu cachorro também. Entendeu? Você concorda comigo? Não estou falando de pet shop, mas posso pegar qualquer outro exemplo. Uhum. Ah, o que, que você tem? Eu tenho um mercado, eu posso comprar pelo delivery. Entendeu? Ah, eu tenho, sei lá, cara, tudo você consegue fazer sem sair de casa. Não, eles mesmos dizem que todo serviço é essencial, né? Então, cara, quer fazer um lockdown? Faça um lockdown, resolve o problema da saúde, mas não vem priorizar. Cara, algumas coisas, as coisas que estão abertas é porque realmente tem uma classe muito unida e que elege, entendeu? Porque se nós tivéssemos uma representatividade e se nossa classe fosse mais unida do que a gente acha que somos, uhum, com certeza a gente já tinha uma retomada em Juiz de Fora. E digo mais, Juiz de Fora é uma das cidades mais atrasadas do Brasil para retomada de evento. Eu tenho um grupo de todos os produtores de eventos no WhatsApp, eu já tenho visto coisas acontecerem, entendeu? Eu já fiquei sabendo então, de muitas assim, coisas, muitas cidades. Um teatro que cabe 1.000 pessoas não pode fazer com 400, dando distanciamento de 2 cadeiras? É. Dá até demais. Gente, a pessoa não precisa tirar a máscara para rir, não. Ué. É. A pessoa não precisa tirar a máscara para assistir um show, não. Sentido, então, assim, e aí 40 pessoas. 40 pessoas é o que circula diariamente. Se você for ver uma diariamente nos nossos ônibus aqui. Se você for ver a estrutura de uma igreja como se fosse de um show. Tem um palco, tem a plateia, o pessoal sentado, é tudo de um teatro. Até, assim, cara, até o ônibus é pra mais gente, disso. Pra gente fica até ruim de falar, porque, por exemplo, eu falei de pet shop aqui, a gente vai falar de igreja, a gente vai falar de ônibus, a gente vai falar de mercado, e daqui a pouco a gente vai receber crítica. Não é que a gente esteja falando de qualquer tipo de segmento. A gente só está falando que a gente também tem condições de ter uma retomada, igual todos os outros tiveram. Exatamente, tem semelhança. Cara, e nada colou, né? Porque aquele papo de drive-in, aquilo é um custo altíssimo e a ideia do negócio não funciona. Porque você sai de casa para ficar... Você sai de casa, entra no carro e fica no carro e volta para casa. Essa ideia não colou. Tava todo mundo apostando que o drive-in ia pegar. Irmão, drive-in não deu certo. Live não deu certo. Ah, live deu certo. Deu foi certo modinha, pra... né? Não, live deu certo para 4, 5 artistas do Brasil, que faturaram milhões, porque tem números expressivos no digital. Exatamente. E a gente sabe que a publicidade migrou pro digital. Então, assim, não deu certo. O que faz os shows acontecerem são os é eventos. O público, é o abraço, é o sorriso, é a pegação, é o network, é a bebida. Não adianta, não vem com esse negócio que... Ah, por que vocês não fazem live? A live não funciona. Porque a conta não fecha, pô. O cara, porque o cara porque quer, na verdade, o entretenimento. Ele quer sair de casa. O evento é experiência. Você tá lá, você beija na boca. É uma experiência. É experiência. Você não tá vendendo show, você tá vendendo uma experiência. Com certeza. A pessoa tem que ir lá. Não tem como ela ter experiência dentro de casa. Com certeza. Exatamente. Mas, gente, bom. Fernando, você é proprietário de casa de show. O custo médio de um evento, de uma noite, é muito mais do que 40 pessoas conseguem cobrir. 40 pessoas é... Não pra faz nem abrir, nem pra gente abrir a nossa casa, pra gente abrir a nossa casa, a gente abre com 60 pessoas. Como é que vai fazer um evento? Com 60 pessoas trabalhando. Então. Ah, tá. Sim, aí são 40 pessoas pra conseguir abrir a casa. Pagantes pra empatar. Uns 1.500. Aí depende da atração. Depende do que tá fazendo. O lucro de uma noite tá relacionado a vários outros fatores, porque aí estende muito o assunto. Mas assim, uma noite funcionando normal, na casa. Avalon que cabe em 2.000 pessoas, é no mínimo 60 funcionários. Não tem condição mesmo. Não tem condições. Desses artistas aí que você tava falando, a gente tava falando do Charlie Brown, aquela hora do Capital, que contato que você teve maneiro, assim, com o artista do mainstream, cara? Com um cara, artista grandão, assim. Você já esbarrou com eles, assim, em show, em evento? Teve algum gringo? Gringo? Artista gringo aí que você pagou pau? Ah, não, que eu já... Não, gringo, não que veio, eu já que fiz. Que assustou, falou, eu já fiz. Eu já fiz a banda do Bob Marley, a... The Wailers. The Wailers, fiz 3 vezes. Ah, eu fui vezes, nesse já. Show, ué. Você foi no Esse eu não paguei. Graças a Deus. Não paguei. Já me conheci. Cobra agora. Já me conhecia. Essa eu já fui veiaco, cobra já. Cobra agora. Já me conhecia. Essa já dei. Cara, vou te falar a verdade. Se todo... Cara, a galera que me pedia cortesia... Se hoje cada um me desse R$1, eu não tava pensando a peto na pandemia, não. Não, realmente. Essa eu não pedi, não. Aí eu contei com a ajuda do nosso... O Iguinho tá rindo ali, ó. O Iguinho, você me deve uns 1.000, cara. Você nunca pagou 1 centavo, meu irmão. E o Iguinho era safado. Sabe o que o Iguinho fazia? Ele ia comigo, né? Aí ele chegava lá, me abraçava. Nós vamos beber o quê? Aí eu falava assim, cara... Ia de graça, ainda pedia? Não. Ele falava, nós vamos beber um quê? Aí eu falava, né? Ah, vamos tomar um uísque?
vamos, padrinho, pega lá. Eu achava que ele ia pegar, né? E de graça, pedir bebida, mandar você pegar ainda? Ainda pegar, vou pegar. Esse, padrinho, moral, mas, moral zero, falar, né? Um negócio. Foi o maior investimento que eu fiz na minha vida. Moral zero. Foi andar com esse cara esses 6 meses aí, porque eu vou te contar um negócio. Ô, cara, gente boa, engraçado e do bem. Esse cara trouxe uma felicidade pra mim. Rapaz, às vezes Avalon ou um show meu. Porque tem noite que fica cheio, noite que fica vazia. Vocês estão namorando? Tem 2 anos agora, né? Porque tem um clima 6 mesmo. Meses antes da pandemia, com 1 ano e meio de pandemia, cara, 2 anos trouxe uma felicidade dessa pra sua vida. É, aí. Porque, cara... não, quando eu tenho amigos, eu valorizo e prezo mesmo. Uhum. Mas esse moleque é um moleque muito do bem. E aí, rapaz, quando a noite tava vazia, eu ligava. Falou, Riguinho, vão... Aí eu já sabia que eu ia dar pra ele ali 2 doses de uísque e a noite ia passar a noite inteira rindo. Que o bicho é doido. E esse bicho, rapaz, isso em Goiânia, quer no Vila Mix. Quer tomar uma? Não, pelo amor de Deus, não faz com ele. É, ó, vocês estão sem. Quer vou pegar as coisas aqui, não, tá, gente? Não. Ele tem problema com câmeras, né? Ele tá assim, ele quer tá batendo o relógio aí pra mim, o Fernando. Que horas que acaba? Eu falo, cara, os caras não tem hora, roteiro, não. O que vão fazer aqui? Você não sabe a hora que você vai beber. Essa é a única regra aqui, que não tem roteiro, não tem programação, ou não tem nada. Termina a hora que alguém fala, gente, tá bom? Não é que o Rodrigo... Vambora, porque mas, ó, retribuiu. Cara, eu liguei pra ele hoje. Cara, vamos no podcast comigo? Vamos. Eu não falei o que era, não. Tá aí, ó. 3 horas sentado esperando, com perna cruzada. Tô vendo, já boa você viu. E não pode reclamar, cara. Entrou assim, muito de graça no meu show, bebeu muito de graça. Não pode reclamar. Não tem direito de reclamar, entendeu? Padre, mas você nunca me deu ingresso. Eu sempre fui na aba do nosso saudoso Coxinha. É ruim. Gente, aqui, ó. Vai ter show lá, o Fernando deu uns ingressos aqui, ó. Vão todo mundo. Então, vamos. Cara, mas uma coisa que eu sempre fiz em todos os meus shows, isso é sério mesmo. Independente se era artista nacional com custo altíssimo ou se era artista local, sempre dei moral pra galera da música. Porque assim, cara, pô, os caras são músicos, os caras vira e mexe, eu tô esbarrando com eles. Eu sempre dei moral e eu nunca achei abuso os caras entrarem de graça num evento. Eu acho aqui até justo e de direito, cara. Pô, não é... Pô, é o mínimo que eu posso fazer pra uma galera que quando eu preciso tá sempre. Mas você sabe que tá isso aí comigo. É menos de 1%, né? De quem, no caso de quem faz eventos, ou quem produz. Ninguém não pensam assim. Ah, cara, você é uma exceção, pai. Eu penso, acho que deve ter sido por esse fato de eu ter vindo da música, de eu. É, eu acho que o fato de você ter tido banda, você entender o outro lado, de repente faz diferença, né? É que eu lembro uma coisa, padrinho sua, eu vou contar pro pessoal aqui. Eu nunca vi ninguém fazer isso. Se tem, eu desconheço. A gente foi fazer um show de vários que você fechou com a gente na Avalon. Não lembro o motivo, o que foi o dia lá. A gente fechou um cachê X. Ok. Chegou no dia, não lembro, deu ninguém. Deu ninguém. Você não tá, Filipinho... Não, do dia tá meio hiato. Deu ninguém. Filipinho tava no hiato dele, sabático, que ele foi pra... Ah, manda um abraço aí. Pode mandar um abraço pra ele? Pode mandar um abraço. Pode. Fechou. Aí... Mostra pra câmera aqui, ó. Põe na frente da câmera aí. Vai! Aí eu lembro que não deu ninguém nesse dia, sei lá, deu 50 pessoas, a Avalon tem 2 mil, né? 50 lá não é nada, 100 pessoas não é nada. A gente falou, pô, gente, deu ninguém e tal, vão lá no padrinho lá, fala que aquele cachê lá pode ou morrer, ou paga outro dia. E você foi e falou com a gente, falou, não, galera, eu combinei o X... Tendo gente ou não tendo gente, eu vou pagar o X, porque mesmo se desse lucro aqui, desse 20 vezes esse lucro, eu não ia repartir isso com vocês, porque era o lucro da casa. Então eu não acho justo eu não pagar vocês o que foi combinado. Isso marcou até o fim, que outra galera. Eu já ouvi essa história também. A gente contou, né? Já ouvi essa história também. Pô, o padrinho é brabo mesmo. Não, o padrinho é diferenciado. Que, assim, eu agradeço porque por esse elogio, mas assim, a maioria cara, não faz isso. Mas eu sei que pra você é uma coisa normal. Isso é obrigação. Sabe por quê? O meu prejuízo não pode ser o do porque outro. Porque você sabe que o normal não é isso, né? O normal é, eu quebro o galho aí, não vem ninguém, posso te pagar metade, não sei o quê. Mas o meu prejuízo... Você falou de jeito nenhum. Vocês vão receber 100%. Eu combinei, se deu, gente, se não deu, tá aqui o de vocês e tá tudo certo. Eu sempre ajo assim, porque, eu repito, meu prejuízo não pode ser o prejuízo do outro, né? É porque se desse lucro também, eu não ia chegar perto de você, eu tomo um dinheiro a mais aí. Porque me deu mais gente, exatamente. Então, assim, é um risco que eu corro, né? E é um risco de toda a profissão. Então, tudo que eu faço na minha vida, eu já faço calculado, né? E evento é isso, cara. É quem investe em bolsa de valores, é quem... Empresário, é, não tem aposta, né? Inteiro. Corre o risco de todos os jeitos. Né?
E aí, meus amigos, bate-papo bom, hein? Tá padrinho, chegando ao fim? Tá chegando, eu só queria te fazer uma perguntinha. Calma do Miguinho, tá, gente? Eu queria ficar mais, hein? O cara tá toda hora vambora. Mas deixa eu falar um negócio. Não, vai ficar mais uma horinha aqui, que agora vai ter que responder. Nosso saudoso seu Emílio, quase seu pai praticamente, meu pai. Né? Seu pai, seu meu pai. O Emílio do Moma que gosta. Rapaz, o Moma pra explodir, rapaz. O Moapa tá perto pra explodir, cara. Essa semana eu falei com o Bonatinho. Ele ligou pra quem lá da Globo? Olha aqui, ó. Telefone dele, ó. Falou comigo essa semana. Vocês gostam, né, tio Emílio? Ou seu Emílio? Seu Emílio tá no coração. Eu amo o tio Emílio, eu amo a tia Lúcia. A gente gosta demais. E você fala que você tem razão, são meus pais também. Não, o seu Emílio te considera filho dele, né? E eu considero pai mesmo. Ele fala de você, é o quarto filho dele. Que bom, hein, Coxinha, saber disso, hein? Vamos dividir muita coisa aí de herança, hein? Muito bom. O Emílio me contou muitas histórias aí, você tá ligado. Aí me contou uma aí nessa época de chamego do samba. E eu não sei se foi em Matias Barbosa, teve um show, eu não lembro direito da história, se acabou a luz, não sei o que aconteceu. Mas aí falou, o Tioco, o Fernando, tava, ó, ele e um outro rapaz, que eu não lembro o nome do outro rapaz. Aí eles estavam lá naquela alegria, no meio do palco, e a mulherada tá lá embaixo... De repente, na hora que eu olho, o Fernando pelado no palco. Meu Deus. Fernando tirou a roupa, outro cara tirou a roupa, veio o contratante. Que história foi essa, Fernando? Vocês arrancaram a roupa rapaz, no palco. Rapaz, era pelado, não. As bandas de pagode antigamente eram muito não, doido, então né? Não, vocês arrancaram a roupa, vocês não, dois. Rapaz. Você e mais um foi lá pra frente e arrancou cueca, a roupa. Só de cueca, rapaz. Mas eu tinha isso, 20 isso. anos. Eu vocês ficaram só de hoje. Cueca. Se eu fizer isso hoje, o povo vai embora. Vocês estavam emocionados, embrasados, ficaram de cueca. Aí, quando vocês se emocionaram, mas vocês foram arrancar a cueca. Aí... Meu Deus. Deu um B.O. danado. Era eu e o vocalista disse que tinha o Luiz Sérgio. Rapaz, isso, mas o que a gente fazia? Palco, mas não é isso não, rapaz. É porque antigamente a banda de pagode... Era tudo irreverente as bandas de pagode. A gente queria imitar os caras, bicho. Entendeu? Os caras tiravam roupa, tiravam a camisa. O pessoal tirar roupa. Mas como é que eu olhei? Vocês deram a louca de tirar roupa? Não, rapaz, não ficou pelado não. Se a gente espantava o público, rapaz. Você já me viu pelado? O seu Emílio falou. Você vai ver, você vai correr. O seu Emílio não mente. O seu Emílio não mente. O seu Emílio falou que vocês arrancaram a roupa. E não lembro o fim da história. Timirei, se não tiver foto, não tiver filmagem, não vou aconteceu. Isso aí, hein, cara. Olha o seu Emílio aí. Felizmente não foi a época do celular. Ah, né? Mas, cara, caso de palco tem muito, né? Mas Deus não contou que vários, você deu sorte, eu só lembrei desse. Eu tinha que ter ligado pra ele antes. Pra mas me eu lembro muita coisa também da Malibu. A gente ainda vai ter que fazer um podcast. Ô, dois. Gente, vamos ficando. A volta. Vamos mandando aquele abraço. A gente vai fazer um com a banda inteira aqui. Ah, deixa eu apresentar. Vamos, não, pode vir. Eu quero. Ele a vai banda vir. Inteira. A banda inteira, nossa vai senhora, eu vou... Cara, vê o Fink. Ah, o Fink tem uma foto que fez sucesso aí na internet. Não, que é isso? Eu pedi... Fica tempo dor nenhum, eu cara. Pedi o Fink pra ele fazer umas extras daquela pra mim e me mandar. Eu inclusive, comprei uma caixa de sunga branca e mandei pra ele. Não, você tinha que ver ontem. Diga-se de passagem, cara, o Fink... Que profissional foda, hein, não, cara? Ele é. Cara, o Fink e o Diogo produziram pra mim conteúdo da Bia Gomes, do Ousa Samba e do Leonardo Freitas Fabiano. Cara, vocês estão de parabéns, tá? Pelo estúdio. Fincão tá voando. Qual o nome do estúdio? Ah, Adega, né? Adega, não, Adega Estúdio. É o nosso entendi. Estúdio agora. É um lugar de é a casa vinho da Malibu, que a galera agora. Grava também. É o nosso estúdio agora também, que a gente ali virou aqui. Estúdio de audiovisual, gravação. Já faz tudo. Faz tudo lá. Quem quiser qualquer coisa, se quiser fazer qualquer coisa, pode liga lá, lá pro na Fink, Adega, lá, aparece o lá. O Fink tá arregaçando. Não precisa marcar horário, não. Arregaçando. Ele tá arregaçando. Você tem que ver... Porque é ele que tá na ponteira do disco, né? A gente tá indo lá gravar as músicas e ele tá produzindo. Uhum. Cara, o que ele tá arrancando lá... Tá louco, eu sou fã de dele. De músicas, das músicas que vão estar pro CD. Dele. O Fink, inclusive, eu tenho vídeos e fotos. No dia que eu vier entrevistar aqui, por vocês, favor, eu tenho vídeos e fotos pra expor. Não, por favor, traz. Por favor, porque o cara frequentava, cara, minhas baladas e solteiro. Eu tô ligado. Então, não, ele era o único. Ele era o único da banda que ia, porque... Ele não é, tinha, o único, ele, é o único na banda que podia falar ele não, que ia. Ele não é tinha o social, aquele, o Caio que faz social. Ele não tinha aquele... Ô, gente, estamos despedindo do nosso saudoso, nosso querido Fernando Cunha, mais conhecido como Padrinho. Eu vou te dizer, eu vou porta, te falar um negócio. Cara, meu Deus do céu. Eu tinha qualquer dia falar um pouquinho do que eu vejo na noite. Ué, mas por que você não falou? Hã? Por que você não falou? Porque senão o cara corta a câmera aqui, ele é um... Ah, eu? É, o cara, o cara, o cara vai preso aí, ó. Vai ter que dormir aqui no o cara estúdio vai hoje. Todo solo, mas ele sempre vai acompanhado da esposa dele, óbvio, os dois, óbvio. De mão dada, chama atenção porque é um casal bonito. Padrinho, eu quero viver. Agora e o Coxinha? Eu não posso sozinho, eu e quero o Coxinha? Viver. E o Coxinha, vai sozinho ou vai com a esposa? O Coxinha, às vezes, depende. Mas cara, essas coisas não é bom falar, cara. Eu só para chorando, né? É com a camisa do demônio. O couro. Com a camisa do demônio e não botou. Poxa,
Pô, tem que ir embora. Qual o nome da esposa dele mesmo? Bruna. Bruna, rapaz. Bruninha. Eu vi esse casal surgir. Brincadeiras à parte, tá, Bruna? Tem muitos anos que estão juntos. Eu namoro desde os 13. Eu sempre brinco com o Coxinha, porque casal que eu amo. Na família eu amo. Então eu fui padrinho do irmão do Coxinha, o João Paulo. Né? Eu fui padrinho de casamento. Eu tava lá. Tá, eu sou muito amigo do Rafael. Eu sou amigo da família inteira. E eu aí, tava lá também. Bom, gente, então... Aqui. Então, assim, a não ser que você queira contar uns podres pra gente esticar o papo... Só faltou aquela cachaça, né, padrinho? Hoje você... O padrinho deu pra trás, não quis tomar cachaça de jeito nenhum, na próxima vai ter cachaça. Quando vocês entrevistarem o Leonardo e o Fabiano, eu trago um litro de cachaça, vamos fazer moda de viola. Bom, nós vamos cobrar cachaça. Então. Não, eles vão trazer, a gente quer que eles tragam os instrumentos, pra fazer um som aqui ao vivo e falar do que eles estão fazendo ainda. Já tá combinado, a gente vai ligar pra eles. Tá certíssimo. Você vai vir junto? Claro que eu venho. Então tá combinado. Claro que eu venho. E também vai trazer depois, futuramente, a... Tá lá em São Paulo? Quem? A Lorena. Lorena, tem Gustavo Mendes, isso. Tem uma galera boa pra trazer. O padrinho vai trazer muita gente aqui pra gente. Só falar. Bom, então acho que vamos fechar por aqui, Fernandão. Infelizmente chegou ao fim. Muito obrigado, cara. Cara, eu nem sei quantas horas deram, mas vou te falar um negócio, hein? Mas você vai vir de novo aqui, mas eu gostei. Eu senti que você não entregou o ouro. Eu também senti. Faltou coisa aí. Você veio meio armado. Eu quero você dizer... Você não é assim totalmente... Não, eu quero dizer... Você veio fazer um laboratório aqui. Faltou cachaça. Eu quero terminar aqui agradecendo com muito carinho o convite. De ter sido o primeiro convidado, isso pra mim é uma honra, é um prestígio, é uma coisa que eu vou guardar não também. Não podia ser outro. Com bastante carinho. E eu acho que vocês, cara, tiveram uma ideia belíssima. Sou fã da banda de vocês. Obrigado. Adorei obrigado, o bate-papo, padrinho. Foi muito descontraído, foi muito à vontade. Todos os convidados que passarem por aqui, tenho certeza que vai se divertir igual eu me diverti. Tá ok, gente? Porra, obrigado. Obrigado mesmo pelo gente, carinho. Obrigado a todos que viram até agora aí, estão com a gente até agora aí. Aquele abraço. Eu vou dizer o seguinte, vou reforçar aqui. Muito obrigado pra galera da Arbex, que tá aqui apoiando a gente, que tá anunciando com a gente aqui. Alô, Felipe! Diogão, meu xará. Diogão, Souza Gomes. Alô, Souza Gomes! Souza Gomes, paga nós. Tá aí ajudando a gente aí. Souza Gomes, imobiliária. A galera da Antuérpia, que botou os goró na mesa aqui pro Fernando beber. Alô, Daniel! Fernando, alô, Marcinho! Podia ter bebido lotado. Mais, inclusive, da próxima alô, semana. Saulo. Mais, quem tomou foi o Iguinho. O Iguinho tomou a cerveja quase toda ali, ó lá. Tá chapadão. E o seguinte, pra quem tá querendo acompanhar... Não, tá não. E ainda fala... Não, tá, tá não. Não, ele tá com sono? Não, você não viu esse menino chapado, ah. Não. Era o ingresso... Cara, eu tô te falando que eu não reclamo de dar cortesia pra ele. Você tá doido, rapaz. É meio rapaz. Ele é alegria da balada. Que isso, hein, Galo? E quando fala de futebol, então ferrou. Ih, é flamenguista ainda. Ah, aí, não. Tem que ser Mengão, é nóis. Ah, não. Porra. E é isso aí, galera. Então, assim, demos o primeiro pontapé aqui. Agora vai ser direto, a gente vai estar sempre por aqui. Acompanhe a gente nas redes aí. Nosso canal principal vai ser o YouTube, que é a plataforma ideal pra gente colocar esse papo aqui. Mas a gente vai reverberar isso aqui em todas as outras plataformas. Então, se liga aí nas redes, que a gente vai botar sempre, vai estar sempre falando. E se você quiser aqui entrar no esquema com a gente, anunciar, faz contato com a gente pelo Instagram, por enquanto, até a hora que o nosso site estiver pronto aí, pra vocês poderem falar com a gente aí. Beleza? Até a próxima aí, galera. Valeuzão valeu, pela valeu, audiência valeu, aí. Valeu, turma. Valeu, valeu, valeu. A agenda tá grande, hein? Então fica ligado aí que tem mais gente pra vir aqui. Valeu. Valeu a todo mundo aí. Tchau, tchau. Valeu. Valeu, Lebers. Porra, top demais, velho.